Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 261. Bom dia, galera. Bem-vindos. Tamo junto. Espero que vocês tenham tido um ótimo final de semana para começar essa segundona aqui logo cedo, né? Tem a galera que chega cedo. Eu queria deixar um salve pro Milton Amâncio, obrigado pelo follow. Edilson, bom dia, cara, já chegou logo cedo. Cromuller também, bom dia, salve. Quem mais tá por aí? Rodrigo RCM, Afonso Neto já tá por aí. Obrigado pelo elogio. Nak já tá... que? Bom fia, galera, pra você também, tá, Nak? Bom fia, galera, pra você também. Seja lá o que isso queira dizer, meu amigo. Welber, bom dia, caro. Matheus Vitor já tá por aí também. Galera que tá chegando logo cedo aí no auditório virtual do Bloco Verso. Espero que vocês já estejam aí munidos da sua garrafa de café. E eu tô aqui hoje chá preto, calorzão, chá preto, é assim que funciona, né? É, pra poder ficar, né, firme. From UK, good morning, Luiz Moreira. Bom dia, meu caro. Bem-vindo aí. Quem mais tá chegando, galera? Doutor On Diego, bom dia também. Já tá chegando logo cedo. Bom dia, meu caro. Vamos chegando aí, galera. Vamos chegando. Suquinho de laranja com ingredientes extras. O cara manda essa pra gente perguntar quais são os ingredientes, né? Só porque a gente fica curioso. Agora fala, mano. Agora fala, vai dar, deixa a receita. O cara pega e manda pela metade. Ô, Hanak. Palhaçada, né, mano? Pô, já começou, já fala direito a parada inteira, mano. Qual é? Já é... Tudo bem. Se for dorgas ilícitas, não precisa falar, não. Só fala, só põe extras. E beleza. Mas não tem problema também. Cada um, né? Cuidado com a saúde, mano. Giló, quiabo, espinafre, limão. Bourbon e suquinho. Puta, mano. 8 da matina, velho. 8 da... Olha os caras. Olha como se começa o dia. Aí já abre os gráficos na tela e fala, bom, tô pronto pra mais um dia aqui olhando pros mundo cripto, né? É, eu vou dizer que eu te entendo. Eu não acho que seja o mais correto. Mas eu até compreendo. Tá? Vamos lá, galera. Essa semana teremos na sexta-feira o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para vocês aí do chat, para vocês aí que são membros do bloco, estão inscritos aqui no Morning Crypto. Para participar do sorteio, basta estar com a sua inscrição em dia e entrar na página do sorteio e pegar um ticket, um ou mais tickets. Um ticket é de grátis, mais tickets você gasta bloquitos para pegar mais tickets. E aí são 500 bloquitos cada ticket extra. Para entrar na página e pegar o ticket para o sorteio, exclamação sorteio no chat. Exclamação sorteio no chat, lembrando que esse bot do exclamação sorteio só funciona na Twitch. Se você estiver assistindo no YouTube, este vídeo agora, não adianta, né? Isso só acontece no ao vivo aqui. Mas se você é inscrito no Morning Crypto, mas está assistindo pelo YouTube, você pode chegar aqui no chat do programa mesmo, qualquer momento, tá? Qualquer momento. Só digitar aí exclamação sorteio, que o bot skatista vai te mandar um link correndo aí. Você entra no link e pega o seu ticket. Não deixe de pegar o ticket. Não vacile. Temos aí 47 pessoas que pegaram tickets. Potencialmente, sabe quantas poderiam pegar? 450. Só isso, tá? Potencialmente. Óbvio que, como passou mais de um mês, teve gente que renovou e tal, mas vamos dizer que 450 poderiam pegar o ticket. Eu nem lembro quantos inscritos tem no total ativos neste momento.
Vou até buscar aqui só para pegar o número exato para passar para vocês. Olha só. Cadê aqui? Insights, Channel Analytics. 360. 360. Então, temos 360 pessoas com inscrições ativas. 360. Tem 47 pessoas que pegaram tickets. Então, assim, faça as contas. Faça as contas, né? Um pouquinho mais de 10% aí já pegou seus tickets. Se 360 podem participar, a produção também pode? Não, não, é assim que funciona. A produção não participa, né? A produção já tem uma aqui, pô, ó. Já tá aqui, é da produção já, essa aqui, ó. Tá querendo mais o quê, mano? Que essa produção tá igual a Kim. Que nada, mano. A Kim é outra, quer todas as Ledger pra ela. Quer todas. Nada, que frimezinha que nada, meu. Produção não ganha. Já tem aqui, cara. Produção já ganhou sem participar do sorteio, né? Oxi. Deixa pros outros. Deixa pros outros. Deixa pros outros, tá? Então, e se. Mas eu não tô inscrito, eu quero me inscrever pra participar do sorteio. Posso? Pode, pode. Usa aí seu Amazon Prime gratuitamente. Para se inscrever aqui no canal, esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso aí a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, séries, não, séries eu já falei, né? Frete grátis, descontos, promoções na Amazon, você ainda pode se inscrever aqui no Morning Crypto gratuitamente. Parte-se, aí você pega, se inscreve primeiro e depois pega o ticket. Aí, estando inscrito, você pode participar de outros sorteios e promoções, você minera bloquitos mais rapidamente, pode se cadastrar na DAO. Que mais? Que mais? Ah, tem um monte de coisa. Eu não lembro tudo, mas tem um monte de coisa que dá pra fazer. E não toma AD. Não toma AD. Porra, mano, não toma AD. Ô, vamos combinar? Às vezes, né? Ficar tomando AD o tempo todo aí não, né? Pô, custa nada aí pra não tomar AD, né? Dá aquela reforçada aí. Tem um monte de benefício que você pode participar e ainda não toma AD, né? Vamos combinar que a troca é justa. Vamos combinar que a troca é justa. Então vamos lá, dados os recados iniciais do nosso programa. Vamos para o Paga Marreco de hoje. Ô, dislexia desgraçada, viu? Apertar a câmera aqui. Vamos para o Paga Marreco de hoje. A gente ficou de olhar a variação do Ether, se estaria positiva ou negativa na data de hoje, né? Foram 1.800 bloquitos de 6 participantes. 83% achou que estaria positivo. 17% achou que estaria negativo. E você aí, o que que você acha? Vamos ver como que ficaram essas apostas? Que rufem os tambores. Minha nossa, meu céu! 3,21%! Nossa, mano! 3,21 fucking porcentos negativaço! 17% tinha apostado em negativo e se deram bem! Minha nossa. Então aí, ó. Para quem apostou em positivo, eu só tenho ali dizer: paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Nossa, cara. Levou o pote todo, praticamente. Minha ETH nossa. só serve para deixar a gente triste. pois é, e caiu ainda. Mas o preço, cara. Meu, vamos olhar aqui nos últimos 7 dias. É, nos 7 dias até que tava indo, né? Até que deixou de ir. Até o quê? Isso aqui dia 8? 9, 10, hoje é 11. 9, 10, 8 foi sexta. Nossa, cara, olha a galera, tudo, ó, tava rampando. Tava rampando.
Enganou todo mundo. Mas deu mó rolê, olha só, até sexta-feira. É, a galera chega nas apostas e fala: Nossa, cara, é hoje que explode, é agora, final de semana. O Ether explodiu, né? Mas tome efeito gangorra e aqui estamos nós neste exato momento. Tome! Tome, bem-vindo. Entendi, Naki, por que você está tomando suco de laranja com bourbon às 8 da manhã. Tá explicado, tá explicado. Naki acordou logo cedo, provavelmente pegou lá o Blockfolio, sei lá que app que deve usar. Olhou assim e falou: Putz, vou de bourbon, né? Podia ser yoga, podia fazer uma prática boa de yoga também, substituir o bourbon, tá? Se não fosse para sofrer, eu nem comprava a cripto. Verdade, doutor Ondiego. Verdade. Mai Maeda, obrigado, Mai Maeda. Olha lá, Mai Maeda começou a semana dropando 10 subgifts. 10 subgifts pro chat. Quem que ganhou? Sidplay, Otalito, El Padrinho, o Hambúrguer Amassado. Hambúrguer Amassado é ótimo. Peter Ukraniev, o Pescador. Gima, Defcon, Mal e 1940 Celso. Bem-vindos aí, vocês se tornam membros do bloco. Agradeçam Mai Maeda. E como membros do bloco, lembrem-se, exclamação sorteio aí no chat. Tá? Membros do bloco podem pegar tickets para o sorteio de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Não existe mais deste equipamento no mercado. O que tinha já foi vendido. Eu consegui garantir alguns aqui para o bloco. Dois já saíram. Falta mandar três. A terceira sai na próxima sexta-feira. Não perca a oportunidade. Não vacile. Se você ganhou uma inscrição de presente, se você é membro do bloco, pegue o seu ticket. Lembrando aqui, vou voltar no número, hein? Ó, tem 47 pessoas que pegaram ticket. São 360 pessoas habilitadas. Agora 370 pessoas habilitadas a pegar. Porque teve mais 10 aí no chat. E a Mai Maeda, nada boba, nada boba. Ganhou 1.500 bloquitos para cada subgift que ela presenteou o chat. Com 1.500 bloquitos, você pega mais 3 tickets. Então, Mai Maeda espertinha. Ganhou aí mais 30 tickets para participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, raríssima, que acompanha inclusive NFT POAP aí de recordação. Pois é, pois é. Então, pagar marreco tá pago. Vamos lá, pauta do dia. Vamos falar de governos e reguladores? Nossa, esqueci de tirar. Não tem governo hoje, regulador. Não tem. Só tem treta. Hoje, cara, segunda treta. Segunda treta. Vamos falar de notícias de mercado. Aí tem um monte. Tem Coinflex, tem Celsius, tem até blockchain.com. Uma das wallets mais antigas. Criaram, acho que em 2011, blockchain.com. Que era blockchain.info, na verdade, né? Começou como blockchain.info, o primeiro Block Explorer. Famoso, né? E depois vieram outras coisas aí. Os caras têm o wallet, você compra Bitcoin direto lá e tal, né? E os caras expandiram pra caramba. Vamos falar de Three Arrows Capital. Vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de Chelsea Manning. Vamos falar de Terra, a Aave, Ethereum, Metaverso, Web3. Vamos falar. Tem uns gráficos interessantes que eu quero registrar na live, até para que vocês possam utilizar como referência para projetos, para exibir, né? Quem faz TikTok? Eu tô ligado que tem uma galera aí que faz TikTok, Instagram, né? O Nak, você tá no TikTok também, Nak? Tu manja? É por isso que vem ficar pedindo dancinha, né? Qualquer hora eu vou ver lá, vai ter o Naki dançando no TikTok, tenho certeza. Certeza. Não, mas abri recentemente. Tem muito pouca, assim, de cripto no TikTok. Eu já andei pesquisando. Eu vi muita mina falando de TikTok. Muita mina falando de cripto, com muitos seguidores assim.
Fazendo aquelas telinhas que ela entra na frente, aí mostra uns gráficos, aponta assim, os gráficos no fundo. Bom dia, chibalanos e chibalanas. Chibalano, cara! Bom dia, galera do bloco! Bom dia, BTT, bem-vindo aí, cara. Aí, falando de. Aí, putz, é dose, né? Porque a galera mete umas shitcoin assim que eu vou te falar que é doída. E os scammers, né? Aqueles influencers scammers que aí a gente conhece. Aí, cara, a coisa pega. Pega mesmo. E esses, cara, se você começar a recomendar shitcoin, nossa, o que tu ganha de seguidor, cara, não tá no mapa. Não tá no mapa. Tem muito shitcoiner, né? Muito shitcoiner. O TikTok em si é uma coisa que eu acompanhei por pouco tempo só. Na verdade, eu peguei o TikTok mais para testar o algoritmo dos caras e entender como que Bom dia, funcionava. amantes de Opi e Opê, Serquilha Melcla. OP, Serquilha Melcla. É isso aí. Bom dia, Kim. Bem-vinda aí. Amantes de shitcoin. Coitado do povo. Coitado do povo. Ainda bem que o chat não escuta, hein? Mike falou, mas cara, o TikTok é a plataforma que tá tomando entre o pessoal. Acho que vale a pena jogar uns cortes lá. Saca, já tem, Nak. É que eu tô sem tempo para fazer, cara. Mas eu tava fazendo, eu joguei lá. Prototipei, até deu umas views assim, acho que tem umas tipo 60, 100 views cada uma. Mas eu, puta, eu fiz pouco. Tinha que fazer todo dia e programar a subida, né? Tanto shorts no YouTube quanto lá no TikTok. Mas eu fiz uns cortes lá, tipo os que eu tava subindo pro Insta. Eu joguei lá no TikTok e joguei no shorts também. Só que, mano, vou te falar, é uma treta. É uma treta. E o bicho tá pegando pro meu lado. Não tô nem conseguindo escolher ponto de corte pra mandar pro Marcelo. Então não tá rolando. Mas eu comecei a fazer lá assim. Mas é que tá. A galera não Fala a se importa muito, verdade, não. você está fazendo vídeo de dancinha no TikTok, Não, não. Não kkkkk. tem a mínima chance disso acontecer. Já aviso de antemão aqui que, assim. Não existe essa possibilidade. Não existe. Não existe. O primeiro vídeo que eu fiz pro TikTok foi uma montagem. Só pra testar mesmo, né? Uma montagem, subi o vídeo pra lá. Bem zoado, bem zoado. E o resto que tá lá é tudo vídeo do. Daqui do canal mesmo, né? Esses cortes que eu faço pro Insta. Eu subi lá. Mudar o plano de postagem. O Ig tá ferrando. Começar YouTube e TikTok. Cara, eu acho que TikTok e TikTok. Ô, dificuldade logo, né? Segunda-feira. Eu acho que o YouTube com os shorts parece que tá funcionando bem pra galera em matéria de visualização, né? É que o conteúdo que eu faço aqui é um conteúdo difícil. Não é todo mundo que curte, não. Né? Eu não fico aqui. Fazendo um monte de Bitcoin e tal. De vez em quando eu falo de projeto, aí a gente vai olhar paper. Porra, quem que quer falar, ver o maluco ficar falando de paper, cara? O cara só quer saber, ah, tá, vai subir ou vai descer? Compro ou vendo? É o que a maioria da galera quer, né? Bom dia, Dom P. Santos. Dancinha na sauna, meu Deus do céu. Cara, se eu fizer isso, eu vou bombar de seguidor. Não sei nem se de seguidora, né? Mas de seguidor um monte. Tem a impressão que TikTok é coisa de jovem. Será que o pessoal público cripto tá lá? Tem muita gente sim. E tem uma galera mais velha lá Eu também. mesma não curto o conteúdo. Só venho pela zoeira, Ah, eu louco, tô além de ligado, eu tô hype ligado. look. Eu sei. Quer dizer, porque quando ela quer algum conteúdo, ela chama no Discord, né? Ela vem ver o vídeo aqui só pra falar que deixa ligado aí, só pra ficar coletando bloquito pra ter mais chance pra pegar mais ticket pro sorteio. Eu tô ligado, Kim, eu tô ligado, tô ligado. Deveria estar tá banida. Não sei o que você tá fazendo no canal ainda. Esse povo que deixa essas pessoas livres ainda. Né? Ó, o Cromwell. Ed, ó, se vier patrocínio da Binance que tenha como requisito dancinha. Depende do patrocínio. Não é qualquer patrocínio, não. Não é qualquer patrocínio, não. Né? Mesmo com a Convex. A Convex começou aqui com o canal patrocinando, né? Mesmo patrocinando assim, não é. Não, né? A Tatá, ela até tenta.
Cara, você tem que fazer mais Insta, tem que fazer. Putz, cara, eu tenho, meu. Eu precisava mesmo era de um manager de mídias sociais. Isso que eu precisava. Precisava de um manager de mídias. Aí a coisa começava a funcionar melhor, saca? Porque o problema é tempo mesmo. Eu fecho a live, o que eu devia fazer depois que eu fecho a live? Se eu tivesse tempo. Eu ia fazer os cortes. Aí ia cortar pra TikTok, Insta e Shorts. Aí depois de fazer isso, eu ia pegar o texto, né, falado, indexar, pegar as URLs todas, postar num blog, fazer um blog post, fazer. Então, eu não faço, cara. Eu mal respondo a galera no Twitter. Eu mal respondo a galera no Discord, no Insta. Comentário do YouTube. Às vezes demora uma semana para responder a galera lá, que eu pego no final de semana e eu saio respondendo todo mundo. É tenso, bicho. É tenso. Ó, Rodrigo, por isso que o Morning Crypto não tem concorrente. Isso é fato. Isso é fato. Isso é fato. Não tem mesmo. Não tem mesmo. Mas, cara, eu nunca fui atrás de público, público, assim. É que é bom? É bom. É óbvio que para os números fica muito mais fácil vender para um patrocínio se você tem bons números, né? Mas não é bem o que eu. Assim, eu obviamente eu quero números, mas eu quero que eu continue crescendo com uma comunidade bacana que nem está se formando hoje. Não quero que chegue qualquer um aqui para ficar enchendo o saco spamando a galera aí, né? Tanto lá no Discord quanto aqui no chat, né? Prefiro assim. Então vai crescendo devagarzinho. Com essa queda das criptos, deu uma queda na audiência, né? A galera ficou triste e tal, mas vai voltar. Vai voltar. Pagamento em BNB. Cara, não tem o problema, Edilson. Não tem o problema. Eu aceito até Shiba como donate. Eu não tenho problema com isso. Não tem problema. Sabe por quê? Lá na Binance tem um botãozinho lá chamado converter, que você faz assim, ó. Plim! Convertido. E BNB para Bitcoin não cobra nem taxa. Não cobra nem taxa. Então, ó, eu tô suave. Pode vir donate, pode vir pagamento no que quiser, cara. Pode dizer, ah, o Ed aceita qualquer shitcoin, aceita. Aceita. Inclusive, se quiser fazer donate aqui no canal, aceita mais de 40 shitcoins. Cara, e não aceita BSV, que é a master shitcoin de todas, né? Aceita. Aí eu vou lá no botãozinho só, plim, convert. Zero problema. Não tenho problema nenhum. Super aceito qualquer pagamento. Tá valendo. Ah, o Nag falou, cara, não tem, é coisa pra caramba. Tem que ter um mano ajudando. Teria mesmo. Eu preciso não conseguir achar um manager legal pra poder dar uma força. Eu precisava mesmo ter um. O plim da conversa. É plim! E converte. Então. Eu sou o rei das onomatopeias. Bom, vamos lá pra pauta de hoje, então. Já começamos a pauta de hoje. Vou começar a pauta já xingando, tá? Porra, mano. Falei do Trove aqui que achei na semana passada para fazer bookmark de maneira descentralizada, que usa a Blockstack e grava lá no Gaia. Falei um monte, falei mó bem dos caras, tudo. Aí entrei lá no site deles, falei, ah, beleza, vou logar, vou logar. Meu amigo, a plataforma tá abandonada. A Blockstack, os caras trocaram todo o método de login. Trocaram as APIs, trocaram a wallet, trocaram a identidade, criaram uma wallet chamada Hero, que é um plugin para o browser. Facilitaram a vida com tudo. Aí você vem no login aqui, você vai fazer o sign-in com a Blockstack. Primeiro que ele começa pedindo uma seed, né? Então ela nem carrega qual wallet que está no seu browser. Você tem que ter a seed guardada. Não tem problema. Eu até tenho seed guardada, né? Porque eu tenho o ID no Blockstack já há um tempão. O edios.btc. É um ID Blockstack. Aí você vai lá, sobe, cara, e nada funciona. Nada funciona. Eu odeio ficar botando seed nas plataformas. É horrível. É horrível. Você não quer ficar copiando e colando seed de lugar nenhum para lugar algum, né? De lugar nenhum para lugar algum. Você não quer ficar fazendo isso. Ah, pô, pode vazar, pode ter um programa malicioso que captura a memória. Você não quer ficar carregando seed para lá e para cá. Por isso que você usa o wallet. Aí o wallet vai lá, autentica e beleza. Cara, nem com a seed funciona. Dá pau nas APIs. Você pode ver que aqui em cima já está escrito, ó. É deprecated.
deprecated. Please switch to the Stax wallet or upgrade your app to Stax.js. Isso aqui, a mensagem não é pra gente. Não é pra gente. A mensagem é pro desenvolvedor. É o plugin dos caras lá, da página dos caras, tá falando, oh, essa página aqui já era, mano. Não funciona. Então, assim, aí você tenta logar, dá uma porrada de pau, quebra tudo e você não consegue logar na parada. E não funciona nada. Então, assim, legal, super bacana, mas assim, tem alguém usando? Porque, cara, pro bagulho tá abandonado, a Stacks, os caras, a Blockstack, os caras criaram wallet. Bom, primeiro que Blockstack virou Stacks. Você nem fala mais em Blockstack, tá? A Blockstack virou Stacks, que é aquele blockchain, proof of stake, conectado no Bitcoin, é um second layer do Bitcoin, onde a galera tá criando aquelas Miami Coin, Nova York Coin, Rio de Janeiro Coin, Scandal Fingos Coin, das cidades lá que você minera moedinha por stake e ganha Bitcoin. Então essa é a Stacks, né? Nem Blockstack ID se fala mais tanto nisso, né? É Stacks lá. E aí você usa o wallet dos caras, a Hiro. O ID você pega um domínio, como se fosse o edios.btc que eu peguei lá. E é isso, cara. E o troço não tá funcionando. Então, assim, ou os caras não tinham nenhum cliente. Porque, ó, vamos combinar? Se você não consegue logar, você não tem cliente. Porque se ninguém reclamou e os caras não arrumaram a parada. Mano, não é possível. Não é possível. Então, falei que ia olhar, né, tinha achado, fiquei mó otimista com a parada. Falei, nossa, cara, fui procurar lá, achei isso aqui. Olha que legal. Plataforma descentralizada para guardar os bookmarks. Criptografado. F. Tá abandonada. Pô. Aí não adianta de porra nenhuma, né? Mancada dos caras, velho. Que mancada. Muito, muito mancada. Então, beleza. Alexei, bom dia, Alexei. Bom dia, bom dia. Galera que tá chegando aí. Galera que tá chegando, vão chegando. Vão chegando no auditório do Bloco Verso. Bom dia, galera. Boa segunda-feira pra vocês. E já comecei, então, já detonando aqui, ó. Topar. Fui. Pô, expectativa é realidade, né, Welber? Fui seco olhar na parada. Então, assim, não orca. Não orca, tá? Você dá um inspect aqui, cara. Eu só vi as mensagens vermelhas aqui do lado. Tudo quebrado, ó. Não conseguiu carregar o resource. Não conecta. Acesso à API dando erro de cores. Não consegue puxar. Dá timeout. Deu 404 na API. Meu, tá tudo errado, velho. A parada, sem brincadeira. Isso aqui tá abandonado. Eu não sei porque os caras estão mantendo essa parada no ar. Tá quebrado. Tá quebrado, não tá funcionando. Tá só projeto abandonado, né? E se a gente entrar aqui em blockstacks.org, os cara vêm direto pro login aqui. Sem estar logado não vai pra nada. Então, tipo, F. E se você entrar só em blockstack.org, aí ele vai pra Stacks. Ele vai direto pra Stacks. Saca? E aí não tem lugar nenhum pra você logar. É só a página. Né? Os caras criaram aquela Hiro Wallet, mas ela não serve pra você se logar aqui. Aí você entra no ecossistema, ó, Discover Apps, pra ver quais apps que estão ativos aqui na parada. Até tem um... Cadê os apps? Ó, Browse Apps. O Trove não tá aqui na lista. Ó, tem o Alex, tem o Boom, tem o Arcadico, o Byzantium, Citicoins. Citicoins é aquelas moedinhas que estão sendo criadas lá para cidades, né? Tem Exchange, não sei nem o que. Primeira tecnologia patenteada de... Porra, mano, tô querendo falar em patente, vai se lascar. Tem GoSats, LNSwap, para trocar Bitcoin em Stacks. Fazer uma build descentralizada utilizando o seu domínio .btc, né? Igual eu tenho lá.
STX Name. Tem uns apps, mas o Trove não tá aqui. O Trove não está aqui. Então, assim, tá abandonado. Mancada. Foi desilusão. Eu tive uma desilusão com o Trove, tá? Tive uma desilusão com o Trove. Então, assim, né? Não, nem usa, né? Nem tenta. Nem tenta que não vai funcionar. Que pena. Que pena. Ah, bom, já que tá aí na tela, lojinha do bloco. Se você quiser um moletom da hora, mochila, camiseta, chapéu, caneca, calça, boné, tem tudo aí na lojinha. Camisa, uma jersey da hora. Essa jersey, eu vou te falar que essa jersey é bonita demais, cara. Essa jersey, eu vou te falar que essa jersey é muito da hora. Tá aí então, pra quem quiser. Amanhã eu vou usar. Amanhã eu vou pôr a jersey do bloco. Então tá aí, não é que eu tava mexendo no site, ficou a página aqui, mas não era nem para fazer esse merchan. Vamos falar de CoinFlex? Cara, vocês lembram da semana passada que teve uma treta entre CoinFlex e uma pessoa muito importante do ecossistema cripto, do ecossistema de Bitcoin, que se rebelou, criou o Bitcoin Cash, o Roger Ver. A gente viu que o Roger Ver tinha sido liquidado em 47 milhões de dólares lá na CoinFlex. E foi. Aí ele veio a público falar: né, não foi eles que me devem dinheiro. A empresa virou e falou: não. A gente não te deve nada, não. Você deve pra gente, 47 milhões. Você deve pra gente, é 47 milhões. A empresa veio e atualizou o número para 80 e 4 milhões de dólares. Já tinha sido 47. Os caras vieram e atualizaram. Então parece que aumentou um pouco, quase dobrou, né? A treta do Roger Ver. Os caras vieram a público aí, fizeram uma atualização. Esse aqui é o tweet antigo dele, né? Falou que ele tá procurando um jeito de rever os fundos dele, que a plataforma tinha perdido, devia a ele e tal. Mas parece que a parada não foi bem assim. Falei que tinha cenas dos próximos capítulos. E ter certeza que teremos. Certeza que teremos. Roger Ver, pague o aluguel. FTX vai salvar. FTX salva, né? FTX salva. E parece, nesse assunto aí, Weber, já que você entrou, não é só. A gente viu semana passada o CZ da Binance descendo a lenha e falando: não, tem que salvar não, cara. Que mané, bailout, o quê? O mercado tem que aprender. Né? A gente viu ele falando isso. Ele foi falar lá num podcast. A gente viu ele falando isso. Mas parece que não é só mais a FTX que tá nessa onda de a FTX salva. A Binance parece que vai entrar numa onda também de começar a resgatar a empresa. E não só eles também, a Gemini também tá entrando na onda. Parece que os caras pegaram o gosto de comprar empresa barata, né? O Junis, será que ele falou isso só porque ele não salvou o primeiro? Pode ser, Junis, pode ser, porque o pessoal lá na FTX olhou o mercado e falou: mano, ó, o que a gente fez, isso aqui é tudo cria nossa. Ó como a gente deixou essas empresas baratinhas pra gente comprar. Aí foi lá e fez uma porrada de deal, né? Fez uma porrada de deal. E agora parece que Binance vai começar a comprar, salvar as empresas, fazer bailout de empresas também. E a Gemini também. Não falaram os nomes das empresas. Mas o que tá rolando nas notícias que eu li é que Binance e Gemini estão se movimentando para começar a fazer bailout de empresas também. Em vez de acharam, né? Acharam que falou, pô, verdade, né? De repente a empresa aí tá com uma dívida de 100, vale 10 bi? A empresa, né? A empresa vale 10 bi. Por 100 milhões ela quebrou. Ah, mano, vamos por 100 milhões aqui que a gente compra uma parcela gigante da empresa, põe ela de pé de novo e vende. Né? Passa aí um aninho. Cara, um ano no mundo cripto, a galera até esqueceu quais eram as empresas que tinham quebrado. Sabe, foram 25, 30 exchanges que fecharam. Ninguém vai nem se lembrar do nome delas mais, né? E aí o cara pega e passa pra frente. Falou: ó,
Eu tinha aqui, ó, uma grana, aqui, ó, passei pra frente, vendi. Monark, o que me irrita é o termo salvador. What the fuck? Ninguém salva ninguém nesse mercado. É verdade, cara. Esse mercado, ele, né? A gente sabe. A gente sabe. Ninguém salva ninguém aqui, cara. Né? Deixa eu só inverter essa câmera aqui, que essa câmera, ela tá me irritando, que ela tá pro lado errado. Deixa eu inverter ela aqui, peraí. Pronto, que agora eu olho pro chat, parece que eu tô olhando pro texto. É assim que funciona. Tecnologia é para isso. É para você apertar um botão, virar de um lado para o outro. Não acredita em nada. Não acredita em nada. Vocês acham que isso aqui é minha câmera que o fundo tá borrado? É nada, inteligência artificial, né? Vocês acham que eu uso óculos? É nada. Isso aqui é só para parecer inteligente. A barba é skin, né? É assim que funciona. É assim que funciona. Cara, ó. Todo mundo cripto de lado. Compartilhando coisas pessoais aqui. Dia 28, eu me tornarei outra pessoa. E não vou trocar de sexo dessa vez. Eu vou. Cara, marcamos um cabeleireiro e um barbeiro. Faz 3 anos que eu tô aqui na Estônia, que eu não corto o cabelo e não. Bom, a barba não tinha, né? Então não dá nem pra falar. A barba não tinha. Então, assim, ó, vocês verão uma nova pessoa. Vocês verão uma nova pessoa aqui. Talvez no próprio dia 28, aí talvez no dia 29, se eu sobreviver. Não, se eu sobreviver, talvez. É, talvez. Ou dia 28, muito provavelmente, né? Porque acho que é de manhã. Olha lá, Mamília, agradeço ao santo expedito pela graça alcançada. Pois é. Cara, é que hoje foi meio que assustador quando. É, tipo, tomei banho, né? Tem que tomar de vez em quando. Aí lavei o cabelo também, tem que lavar de vez em quando. E, cara, meu cabelo tá na cintura, velho. Meu cabelo tá na cintura, assim, num, tipo, passou dos limites, saca? Passou do limite do Tem aceitável. sauna nessa barbearia? Não tem sauna na barbearia. Não vai ser dessa vez. Não vai ser dessa vez. Mas vamos ver o que vão fazer lá com o cabelo. Mas não, não vou cortar. Não vou cortar curto. Não vou cortar curto. Não, não, não. Eu curto cabelo comprido, né? Mas não vou cortar curto, não. Mostra aí pra nós, velho. Ah, assiste, quer ver meu cabelo comprido? Olha, assiste a live lá com os bitcoinheiros. Tô lá de Rapunzel nos bitcoinheiros, mano. Cabelo solto. Primeira live que eu faço de cabelo solto. Lá nos bitcoinheiros. Kiko, Bom dia, obrigado, Bob. cara. 12 meses é 12 nós. meses? Valeu, valeu pelos 12 meses, Kiko. Tamo junto, cara. Vendeu o cabelo. Pois é, cara. Quando eu tinha o cabelo longo, a primeira vez que eu cortei o cabelo pra valer. Que eu cortei ele curto, assim. Curto, né? Curto, não curto, curto. Cortei, pô, relativamente curto. Cabelo muito longo. Aí a moça foi lá, deu um corte e tal. Falei, ah, tira mais, tipo, uns 4 dedos. Aí tirou uns 4 dedos. Vai, tira mais 4. Mano, fui picando o cabelo. Ao invés de cortar curto e vender, não. Eu fui picando o cabelo no final. Falei, pô, que merda, né? Podia ter cortado tudo e vendido. Vai deixar de ser Rapunzel e vai virar Branca de Neve? KKKK. Não, eu vou deixar de ser mendigo, né? Pelo menos eu vou ter tira mudar o visu de mendigo. Vamos ver o que vai sair disso, né? Ô, barbearia profissional, tô até vendo, cara. O que que vai ser aí? Vamos descobrir. Voltando para pauta cripto, depois dessa, né? Desse compartilhamento aqui sem sentido. Então falamos aí de Coinflex e Roger Ver. Aí, fofocas de Coinflex e Roger Ver. A Celsius começou a pagar as dívidas no mercado. Na semana passada, a gente viu que eles pagaram a dívida na MakerDAO, pagaram o aluguel lá, pegaram de volta o collateral e foram jogar lá 500 milhões de dólares na FTX. E aí a gente estava questionando aqui se era para pagar a dívida com a FTX, talvez bailout da FTX, ou apenas vender esses bitcoins, né? Às vezes os caras, ao invés de vender, foram lá pegar uma grana com a FTX e já entregaram esses bitcoins tudo para a FTX. Na FTX eu duvido que tenha necessidade de vender imediatamente. Ô, Esse. Marcelo Gouveia, obrigado. Bom dia. Bom dia.
Então, a Celsius, na semana passada a gente viu que eles pagaram primeiro lá na MakerDAO, e agora os caras começaram a pagar outros DeFi que eles tinham dívida também. Começaram a pagar a Aave, começaram a ter um movimento aí para pagar Compound. E aí, olha só que interessante, os caras neste momento reduziram a dívida deles. Agora tem só 717 milhões de dólares nesses DeFi. Só. Quase nada. Quase nada. Ô, Bitburger, bom dia. Eu falei na cintura, Bitburger. Pô, não precisa. Que exagero, cara. Né? Então, olha só. Na wallet deles, eles têm 83 milhões de dólares. Nessa wallet deles. Na Aave, eles teriam 384. Na Compound, 214. Na SushiSwap, 489 mil dólares. Pouquinho, né? Comparado com o resto aqui. Você fala, ah, não confio muito na Sushi, não vou pôr muito dinheiro lá. E puseram só meia milha. Né? Então, os caras. Nossa, eu vejo o Bitburger. Eu perco a linha da live, cara. Alguém bane o Bitburger pra mim aí, por favor? Bitburger, você tá muito, muito alvoroçado, Bitburger. Você tem que se conter, cara. Eu não sei o que você tá tomando logo cedo, mas pega leve. Pega leve, mano. Pega chá de camomila pro Bitburger. Maracujá com camomila. Não vai no do suco de laranja do NAC, não, que a coisa pega pro teu lado aí, Bitburger. Né? O suco de laranja do NAC aí, porra, mano. É, melhor. Melhor para coisa. O cara fala, não, mas eu só tomo um todinho no café da manhã com os Anax, né? É, aí não dá, né? Aí já viu. Pô, mano. É, a Mizeta até falou, depois assiste a VOD. Você vai ver que tá doidão. Pois é. A VOD tá aí, né, cara? A VOD tá aí. Ó, o Nike. Suco de laranja com bourbon. Olha as ideias do cara. Mano, você pega Fabillions, que é café com Red Bull no café da manhã. Outro toma Xanax. Outro é suco de laranja com bourbon. Mano, vocês precisam sair dessa vida, cara. Vai praticar yoga, vai fazer um exercício, vai fazer natação. Nossa, ainda bem que esse programa é mais 18, cara. Mesmo pelo horário, porque vocês são muito desandados, aí vocês são tudo um bando de esquisito. Não sejam esquisitos. Né? A Kindemanha vai fazer análise de perfil de vocês, aí já era, mano. Os caras, pelo amor de Deus. Então, a Celsius aí, voltando ao assunto, a Celsius está pagando as dívidas e o mercado parece que deu uma. Ficou otimista com isso, viu? Ficou otimista com isso. O pessoal falou: caramba, interessante. É, o que que eles estão fazendo? Parece que magicamente. Bom, o que mais que a Celsius fez, né? A Celsius começou, além de pagar todo mundo aí, os caras estão com esse movimento de começar a pagar barato. Olha só que descoberta. Se eles têm, vamos supor, MakerDAO, você saca 2/3 do collateral que você deposita lá, né? Então os caras falam assim, poxa, é mesmo? Se eu tenho 300 mil dólares preso, 300 milhões, né? No caso deles é 300 milhões. Se eu tenho 200, 300 milhões de dólares presos lá, e eu só preciso pagar 200 para liberar 300, parece que é jogo, né? Parece que é jogo. Agora, imagina, só que interessante, para um desses caras que estão brincando aí de bailout no mercado, os salvadores, né, os salvadores do mercado, o cara fala assim: ô filhão, você tá quebrado, não tá? Você tá quebrado, você tá fudido. Você tá fudido. Você já fechou, cara, você já bloqueou saque, você já era. Você já era. Mas você tem lá 300 travado, não tem? Vamos fazer um acordo? Eu te ajudo a liberar esses 300.
Vamos fazer um acordo? Eu te ajudo. Vamos? Aí põe 200 na mão do cara. Tipo, zera a dívida. E ganha um fizinho. Vou te falar que no desespero dessa galera. Os caras. Mano, a gente tá falando aqui. A gente tá falando de 700 milhões de dólares travados em DeFi. Tinha mais. Tinha mais. Aí os caras podem lá, tipo, ó, o débito aqui, ó, é 175 numa. Não vale a pena pros caras ir lá, botar uma grana, sacar tudo e ficar com um FII? Pra quem tem? De repente o cara tem. Imagina, o cara olha assim e fala, nossa, cara, tô com 1 bilhão parado aqui. Tô com 1 bilhão parado. Como fazer alguns milhões em questão de poucos dias? Pra Celsius, qualquer acordo é bom, né, Cromoler? Qualquer acordo. Então, eu acredito, como eles começaram esse movimento de pagar tudo, tinha aqui, ó, no history dos caras aqui, dá pra ver, ó. Essa aqui foi 75 milhões de USDC. Aconteceu agora, pouco. Cara, aconteceu agora. Não faz uma hora. Não faz uma hora. Tá? Não faz uma hora. Os caras estão fazendo transações lá com USDC. Olha lá, estão depositando. Interessante, os caras estão lá no movimento, né? Estão pondo lá os USDC, vão desbloquear mais dinheiro. Então eles estão conseguindo de uma maneira ou outra aí. Eu vou pôr o link para vocês, quem quiser acompanhar, esse Zapper é uma plataforma que você acompanha todos os investimentos de DeFi de qualquer wallet, né? E se você logar com a sua wallet Web3, aí você pode dar até follow. E aí você acompanha a wallet dos caras. Por exemplo, eu fiz lá e tenho, eu montei uma lista de cadastros lá com umas wallets. Então, essa wallet aqui é a wallet dos caras, tá? É a wallet da Celsius. Então, você... essas 8A, C, não sei o quê. Então, tá aí o QR Code. Você pode entrar e acompanhar o movimento da Celsius. Eu, sinceramente, eu acho positivo. Para os caras que o mercado inteiro estava falando, vai abrir o bico, vai abrir falência, já era, morreu. Aí os caras começam a pagar as dívidas e resgatar o dinheiro. Tudo bem que eles estão fazendo uma movimentação, não está claro ainda o futuro, né? Mas antes de pagar os clientes, os caras estão se desalavancando. Estão pegando as cripto que puseram de uma, aí saca, entrega para outro lado, vai, pega dinheiro e vai desbloqueando a outra e tal. Eu acho, assim, a gente não sabe se tem alguém por trás, a gente não sabe se tem a Binance por trás, a gente não sabe se tem a FTX por trás, a gente não sabe. O que se sabe é, está surgindo dinheiro e a Celsius está pagando o aluguel. A Celsius está pagando as dívidas. Isso é interessante. E essa plataforma, então, para quem não conhece, é Zapper, com 2Ps.fi. Tem o QR Code de novo. E a Zapper, você acompanha todos os investimentos em todos os DeFi que os caras têm. Então, se você entra aqui, você vê quanto que tem, ó. Na própria wallet, tem 45 milhões de DOL, tem 33 milhões de WBTC, tem até BET, ó. Tem 1.1. Mais de 1 milhão de BAT lá, ETH e tal. Aí na AVE, os caras têm STETH, que é o grosso dos caras, né? Os caras ainda têm mais de quase 500 milhões de dólares em STETH, stakeados lá, que eles pegaram na Lido, foram stakear na AVE, né? Então olha só, os caras puseram o Ethereum lá, a Lido tá pagando os caras 4%, liberou os STETH na mesma quantidade de Ether que os caras postaram. Aí pega, eles estão pegando o STETH de lá e colocando na AVE e pegando mais alguma coisa, vai pagar algo lá, né? Os caras também estão fazendo Link, SNX, tal, USDC e outras, né? Tem Compound também, tem mais 300 milhões na Compound. SushiSwap tem pouquinho. E tem safety model da AVE, tem 21 centavos, né? Então, assim, os caras estão... Bom, eu acho que é um movimento relativamente positivo.
É um bom sinal. Não é um mau sinal, é um bom positivo. The Bank faz isso. Todos fazem Bitburger. Todos fazem. Os caras acharam a fórmula mágica. Sabe por quê? Esses bancos, CeFi, esse CeFi, ele fala para você assim: ô, você não manja de DeFi? Quer receber 4 ou 5% ao mês? Vem na minha. Coloca aqui, eu te pago lá 4 a 5% ao ano, né? Ao ano. APY. Ao ano. Vem na minha. Dá aqui seu Ether. Dá aqui seu Ether. Ou daqui seu dinheirinho. Deixa que o pai faz. Aí o que os caras fazem? No caso da Celsius. Pega os Ethers, coloca na Lido, que coloca no Ethereum. E recebe 4%. Aí recebe aqueles STTH, manda para outra plataforma. Troca por outro token e realoca que ganha aí mais X%. Aí troca por USDC, ia lá em plataformas tipo ou Tether, ou vai lá na Tron, que tá pagando lá 20%. Aí troca pela stablecoin da Tron, vai lá e paga mais 20% lá. Então o cara devolve para o cliente 4, 5% ao ano, o cliente fica felizão, o do mercado financeiro, né? O cliente bobão lá, o babão. Do mercado financeiro tradicional, que não manja nada de cripto, falou: fiz um baita investimento aqui, mano. Né, o Faria Limer? Tô ganhando aqui, ó, 5% ao ano, mano. Tô puta negócio. E a plataforma, esse CeFi por trás das cortinas lá, fica alavancando com o dinheiro do cliente e fazendo 20%, 30%, 1,5 milhão, né? Um montão de 1 milhão%. O Elber WB400, olha lá, 400% em 6 horas. Pois é, cara. Pois é. É assim que tem funcionado. Por isso que o mercado deu esse boom. Por isso que implodiu, né? E alavancagem, dá alavancagem, dá alavancagem, dá alavancagem. Mas fundo tradicional tem governo para fazer bailout, né? Prefiro O Bitburger. WB400. Os caras têm um monte de regulação lá que não quebra desse jeito. Não quebra desse jeito. No mercado tradicional cripto, ele é muito mais sensível. Na hora que vem para baixo, vem desfazendo tudo. Vem quebrando tudo. Né? É, o Bitburger faz 100% em um trade e paga 2 ao ano. Eu concordo, eu concordo. Mas é outra pegada. Né? Outra, eu acho que é diferente. Eu acho que é diferente. No mercado cripto, tem uma alavancagem. Eu acho que ela é desproporcional. É desproporcional. É, mas quando quebra, quebra, né? Quando quebra, quebra. Mais 5 bi de loss, olha o que aconteceu com o mercado cripto. 5 bi foi. Nossa, mano. 5 bi foi suave. Nossa, nossa. Quisera eu que o mercado cripto tivesse quebrado em 5 bi. Mas assim, é um fato. O mercado financeiro. Isso é uma cópia do mercado financeiro. Só que sem regra. Sem limitação. Né? É elevado ao extremo. Né? É elevado ao. Sei lá. A 80ª potência. Sei lá. Os caras não têm limite. Então, enquanto no mercado tradicional os caras têm que prestar conta, eles fazem as cagadas, mas fa fazem, mas né, não tem limites. No mercado cripto, é velho oeste nesse aspecto, né? São os prós e contras da regulação. Os caras fazem o que quiserem, se alavancam, enganam a galera a rodo, e na hora faz Ponzi, nossa, faz Ponzi, né? E aí, cara, na hora que quebra, assim, aí vem os salvadores da pátria, né? Tem até os links aqui, ó, os caras fizeram os depósitos lá nas wallets da Celsius lá. Essa aqui foi de 16 milhões de DAI para repagamento da Aave. Aqui tem mais um monte de USDC, mais 3 milhões de USDC. A gente acabou de ver que teve mais um depósito gigante lá, né? Teve um. Cadê? My history aqui, ó. Eu ia trazer o de 3 milhões. Mas aí eu tinha parado nos 3 milhões. Né? Era esse aqui, ó. Era esse, 370. Eu tinha parado nesse aqui.
Mas aí os caras já fizeram mais um de 6 milhões de DAI. Não, esse aqui é o DAI, né? Então, ó, DAI e USDC. Eu tinha guardado a tela dessas duas. Mas aí os caras vieram mais pesado, né? Fizeram aí WBTC mais 2 mil WBTC. E agora, gorinha, mais 75 milhões de dólares. Isso é muito positivo no nosso mercado. O pessoal pode falar o que quiser, mas essa transparência, ela é fundamental para mostrar a saúde do mercado como um todo, né? O problema das centralizadas é quando os caras começam a fazer conta em reserva fracionária só em banco de dados. E aí você não consegue ver. Nesses aqui, nesses DeFi, os smart contracts mandam. Se o cara não pagar, tá retido. Se cair o preço, liquida. Se pagar, pega de volta. Tá aqui a transparência. Você sabe o quanto tem, onde, óbvio que você tem que descobrir as wallets, né? Óbvio que você tem que descobrir as wallets. Aqui tá aqui mapeado, né, ó. 8A, CA, pararam, 0EE8. É essa wallet aqui, ó, 0EE8, tal. Essa é a wallet da Celsius, aqui na Zapper. Então, qualquer outra wallet que você queira monitorar, inclusive NFTs que o cara tem, ó, não tem NFT nessa conta. Você pode monitorar por aqui. O André Julião falou, não faz todo esse ganho porque a moeda que paga yield oscila, yield alto oscila muito. É alta oscilação de 30% e paga 13 ao ano. É uma simetria ruim. Concordo, né? Concordo. Oscilar 30, pagar 13, você fala, porra, tô ganhando o quê onde, né? Continuo negativo aqui 17, né? Continuo negativo 16, não deu certo, né? Pois é. E continuando nas tretas todas, então a gente teve Celsius. Vamos falar de blockchain.com. Descobriram aí. Descobriram que a blockchain.com estava exposta na Three Arrows Capital em 270 milhões de dólares. F. 270 milhões de dólares ao wallet blockchain.com. JS Lima mandou ali no chat: preciso logar nessa carteira Zapper para monitorar carteiras? Não. É só colocar o endereço. Gosto de usar o mundo cripto para estudar casos de UX. Não, JS Lima. É só chegar aqui, ó. Entra zapper.fi. Eita, fica aí, QR Code. Zapper.fi. Você chega lá. E bota wallet. Na dúvida, você pode colocar aqui barra account barra endereço da wallet. Vou colocar esse endereço aqui para vocês aí no chat, tá? JS Lima. Tá aí no chat para vocês. Então, o QR Code aqui ele tá se negando a ficar na tela por algum motivo. Mas é só entrar lá, zapper.fi ou coloca wallet ou é barra account barra a wallet que você quer monitorar. Se você quiser dá follow para acompanhar o wallet, colocar o wallet num address book seu, aí você tem que se logar. Porque aí ele precisa de um login, né? Mas você se loga como? Com a sua própria wallet da MetaMask. Você se loga no Web3, ele não quer que você crie uma conta. Você loga com a MetaMask, aí tá logado. Aí você clica no follow e aí ele já adiciona lá para você, tá aqui, ó. Aí você clica no follow, ele já adiciona para você lá e beleza. Tá? Miguel Veia, bem-vindo de volta. Bem-vindo de volta. Quem prefere. Eu vi agora a mensagem. Quem prefere W400? Pois é. Você já sabe que vai perder, né, Kim? WB400, ele é muito transparente. Ele é muito transparente. Ele sempre deixou claro quem é o maior beneficiário do serviço do WB400. Sempre. Né? Transparência em primeiro lugar, não é? Pô. Então, blockchain.com, que ainda existe. A blockchain, na verdade, eles fizeram uma migração recente, eu acho que faz 1 ou 2 anos. Eles migraram blockchain.info para blockchain.com em definitivo. Integraram Ethereum, Block Explorer do Ethereum também. Integraram lá. Eu tive o wallet na blockchain.info há muito tempo atrás para testar.
tivemos diversos problemas com o ecossistema das wallets blockchain.info perdendo os saldos, inclusive de pessoas sérias no mercado. Eu mesmo recebi um e-mail uma vez dizendo que minha conta tinha sido acessada por um admin do blockchain.info. O que um admin do blockchain.info foi pôr a mão na minha wallet lá dentro, né? Mas eu cheguei a usar a wallet do blockchain.info lá em 2013, 2014. Cheguei a usar como web wallet para testar. E, cara, era boa a wallet, não era ruim, não. Não era ruim o serviço dos caras, não. Sempre foi bom. Mas nunca deu para confiar. Em 2015, a gente já tinha vários casos já de wallet sendo acessado e a galera perdendo os fundos na blockchain.com. Web wallet, né? Wallet online. Deixou online, cara. Era próprio funcionário da blockchain.com acessando as wallets da galera. Isso, ó, Bitburger. Nunca usei porque falaram que não tinha segurança. Exatamente. A gente sempre meteu o pau, ainda mais lá no Facebook. Você deve ter visto. O próprio Vlad, um monte de gente. Eu mesmo testemunhei lá que acessaram minha wallet. Foi num momento em que os caras estavam tendo muito problema de roubo de fundos na exchange. Aí provavelmente a equipe de segurança falou, cara, se for interno, eles puseram um negócio lá que se acessasse a conta, você recebia uma notificação. E aí eu comecei a receber notificação. Cara, eu fiquei muito pá. Eu falei, cara, o que esse maluco tá acessando minha conta, cara? Por que o admin tá acessando minha conta? Você tá maluco? Mas não, estão firmes e fortes lá. Firmes e fortes. E eles fizeram o rebranding, relançaram a marca, tiraram blockchain.info, óbvio que hoje redireciona. E estão focando tudo como serviços da blockchain.com. Aqui, ó. Então, quando você entra, tudo serviço, ó, os caras estão com a Wallet, estão com a Exchange, estão com a Explorer. Tudo serviço dos caras. Então, eles meio que centralizaram, né? Tudo em blockchain.com, fizeram um rebranding para a galera nem pensar que é separado. Porque antes, a gente entrava direto em blockchain.info antigamente. Agora, se você entrar em blockchain.info, cai direto aí. E aí, você tem que entrar no Explorer, se você quiser. Tem que ter um clique a mais. Eu acho um saco, pra ser sincero. Eu acho um saco. E tá horrível. Oh, cara, assim, ela nunca foi um exemplo de UX, né? Nunca foi um exemplo de UX. Ó, JS Lima, você quer fazer um estudo de UX? Tá aqui um exemplo pra você, cara. Você quer ver o horror? O horror de você ficar, tipo, 3 dias sem dormir, só em desespero, falar, meu Deus, como pode uma empresa, ela foi uma das primeiras empresas a receber, tipo, 300 milhões de investimento, ou 700 milhões de investimento. Recebeu, assim, muitos, muitos milhões de dinheiros em investimento. A empresa. E aí os caras lançaram a Exchange, né? Vamos combinar que, cara, o UX dessa plataforma aqui, os caras estão deixando a desejar, meu amigo. Podia ser melhor. Vamos combinar que podia ser melhor. Isso aqui é horrível. Isso aqui é horrível. Horrível. Eu acho que uma das coisas mais legais que eles têm aqui é manter ativo o heatmap. Esse heatmap eu acho legal, só que cadê a página do heatmap? Deixa eu ver se está em gráficos. Os gráficos deles também sempre foram bons. Eu usei a API dos caras do blockchain.info durante muito tempo também. Mas acho que não é aqui que está o heatmap, não. Vai estar em outro lugar o heatmap. Cara, sei lá onde que tá. Os caras estão com o heatmap aqui. Eu queria ver o mapa do heatmap inteiro. Eu gosto de ver o mapa do heatmap. Não, aqui já entrou em Bitcoin direto. É isso, né? Usabilidade em primeiro lugar. Aí os caras montam essa parada aqui, né? Nossa, cara. Desisto, galera. Desisto. Não, não dá. Eu fui vencido. Eu tentei, hein? Podia ter um link aqui, né? Heatmap.
Ó. Desisto. Não deu. Se tem um jeito de acessar o heatmap, aparentemente não é por aqui, né? Pô, eu gosto desse gráfico. Mas tá aí. Para os amantes do user experience, tá aqui um ótimo exemplo do que não fazer. Pelo menos tem modo escuro. Tem modo escuro? Aqui, ó. Nossa, tá. Nossa, mano. Porra, cara. Ô, vamos descobrir o que é o UX desse cara. Vamos trocar uma ideia com ele. Todo mundo chamar no Twitter e falar: ô, cara, você que é o UX lá do blockchain.com, vamos trocar uma ideia. Né? Ô, vamos falar sério aí. Porra, cara. Que horrível, mano. Desculpa aí, o blockchain.com, mas, pô, você tem potencial, cara. 2011. Você tem 11 anos de mercado. Vou falar que a interface antiguíssima dos caras era infinitamente melhor que isso aqui. Nossa, mano, é tudo que a gente não quer num terminal com dados. Tudo que a gente não quer é isso aqui. Bom, então tá aí, vocês tiveram uma aula agora do que não fazer no UX da sua plataforma, tá? É exatamente o que não fazer. Tá aqui um exemplo claro. Quando te quiser um exemplo de uma tela horrível de usabilidade, entre em blockchain.com/explorer. Continuando então, blockchain.com que tinha uma exposição monstruosa de mais de 270 milhões de dólares na Three Arrows Capital. Vamos falar de Three Arrows também. E os caras fizeram recentemente uma live, né, uma call com os sócios, com os fundadores. A galera mais afetada, né? Fizeram lá o call. Os caras desligaram a câmera. Disseram que estavam lá. Câmera desligada e não responderam a absolutamente nenhuma questão. Os únicos que falaram foram os advogados. Toma! Meus amigos, os caras foram discutir, né? Fizeram tipo uma audiência de emergência para determinar o que ia ser, o que não ia ser, tudo. Cara, disseram que os sócios estavam lá. Não dá para saber, né? Não dá para saber. Mas os caras não abriram a câmera, não abriram o áudio. Aparentemente abriram o áudio só para se apresentar. E não responderam a nenhuma questão, só os advogados. E aí os caras visitaram, olha só, os documentos da corte, os credores da Three Arrows foram atrás. Foram bater lá no escritório da Three Arrows em Singapura. Sabe o que tinha lá? Só pó. Não tinha ninguém. Escritório vazio, abandonado. Levaram tudo embora. Aí os caras tentaram contato, as caras das Three Arrows. A gente já tinha visto, né, que o Suzu, Suzu, os caras não respondiam, não nada. Aí, meu, entraram com processo para ver se conseguem congelar os ativos da Three Arrows via justiça, demanda judicial, para tentar reaver alguma coisa. E continua aparecendo, né? Então, embora a blockchain.com tenha dito aí que eles tinham uma exposição relativamente grande, mas não, isso não afeta os usuários, que não eram fundos dos usuários, que beleza? A galera quer reaver o dinheiro, sem sombra de dúvidas, né? E vai aparecer mais. Vai aparecer mais. A gente tá, vocês viram que tá assim, ó, tá no conta-gotas. A Three Arrows parece que investiu na blockchain.com há 3 anos. 2, 3 anos, alguma coisa assim. Tentando lembrar de cabeça aqui, mas tem algum lugar que eu li. Faz 2, 3 anos que os caras investiram lá também. É uma coisa meio louca, né? Porque o cara investe, aí o cara pega dinheiro e investe na outra, fica um investimento cruzado, né? É meio bizarro essa coisa que os caras fizeram no mercado com meio mundo aí.
Investe em mim que eu invisto em você, que eu te dou grana para operar. E aí pega essa grana, investe em outro e pega a grana de outro de volta. É uma coisa meio bagunçada, assim. Eu até entendo. Eu já vi isso acontecer aqui na Estônia numa escala muito menor. Mas muito menor. Eu já até comentei aqui na live como que funciona. Tem a maior aceleradora aqui da Estônia. Os caras, eles fazem deals que para eles e para a Estônia são maravilhosos com as startups. É uma startup early stage. Eles dão o valuation máximo de 1 milhão. Valuation máximo de 1 milhão. Eles te investem 40 mil para participar no processo da aceleração. Tomam 8% da startup. Olha só, façam suas contas aí. Seu valuation, 1 milhão. Seu valuation é 1 milhão. Eu invisto em você 40 mil euros e tomo 8% da startup. Aí você fala, ah, puta, que leonino. Não é só isso. A startup, para participar do processo de aceleração, tem que pagar de volta pelo serviço 20 mil. Acredite, acredite, o Wise Guys, a maior aceleradora aqui dos Bálticos, da Estônia, se expandindo pelos Bálticos. Então o cara, enquanto nos Estados Unidos um PowerPoint vale 2 milhões e meio, não, PowerPoint é real, nos Estados Unidos é 2 milhões e meio. Você começa a falar com um VC nos Estados Unidos, a sua startup começa em 2 milhões e meio. Se você desenhou um, se você tiver a capacidade de desenhar um PowerPoint, a sua startup vale 2 milhões e meio nos Estados Unidos, tá? Ponto. Aí, aqui, 1 milhão. Mas você já tem que estar com o protótipo feito. Protótipo feito. Beleza. Então você fez 1 milhão. Então fez não. Valuation, aí você vai lá na aceleradora. Aceleradora. Aí sua startup vale 2,5. 2,5. Os caras, não, eu só fecho aqui valuation 1 milhão. Você vai ter que devaluar sua startup para participar com a gente, porque a gente é foda e você vai ter que baixar o valuation da sua empresa. Um monte de startup faz, tá? Um monte, um monte. Aí os caras entram lá no processo de aceleração. Aí entram na aceleração, você vale 1 milhão. Poderia estar valendo 2,5 lá, mas aqui tá valendo 1 milhão. Aí o cara, tá bom, então vou investir. E são os caras que falam, não, a gente é o que mais investe aqui, a gente investe 40, investe, e os tickets é tudo 40. Então o cara vai lá e investe 40, toma 8% da sua startup, que ele já fez baixar o valuation, toma 40, toma 8%, e aí você, para participar do processo de aceleração, você tem que pagar 20 mil. O que acontece com isso? Quem paga o imposto é você. Não entrou 40K na tua conta? Entrou 40K na tua conta. Você paga no income. 20%. Quem paga o imposto? Você. Então os caras fazem o dinheiro vir da LP, cai na startup, a startup paga o grosso do imposto e paga os caras por serviço 20K. Então os caras sai da conta dos caras 20 mil, né? Eles pagam o imposto só sobre 20, fica com 8% da startup e aí tem aquele direito dos investidores é quase que uma exclusividade lá dos investidores da própria Wise Guys continuar reinvestindo, né? Se dá um follow-on. E aí os caras, como seu valuation é de 1 milhão, os caras vão entrar no round. Quem entrar no round, que é da Wise Guys, não de fora, vai entrar no round por 1 milhão de valuation. E aí um monte de anjo vai lá e te pega por 1 milhão, porque na sequência o seu valuation vai ser 3, 4, porque não tem como ser 1 milhão, saca? Meio que não tem como ser 1 milhão, é mais que isso, natural. Se o cara teve uma ideia e ainda fez um protótipo, é natural. Aí o cara vende para qualquer lugar fora aqui desse eixo. Ah, startup, quanto que é agora? É, 2 milhões, 3 milhões. Oh, porra, mano, duplicou, triplicou o valuation da empresa em menos de um ano. Não é o que os caras querem ver?
Assim tá fácil fazer round de startup aqui nos Bálticos, não tá? Mano, é dose, cara. Por isso que eu fico super com o pé atrás, assim, tem muito VC, eu sempre falo, muitos dos deals são leoninos, são horríveis para startup, e a startup depois fica. São wise para eles, né? Eu acho que tinha que ter WB wise, porque, cara, os caras estão usando aí, estão aplicando real o conceito de WB400. André Julião, mas eles não ficam com 40K. Ele recebe 40K e tem que pagar imediatamente. Ele recebe 40K, paga o imposto de 40K e passa para os caras de volta 20, limpinho, para comprar serviço que é o programa de aceleração. Olha só qual que é a ideia dos caras. Eu, não, porque você tá com a gente, você vai crescer pra caramba, a gente vai te apresentar para investidor, a gente vai. Cara, é óbvio. Tua startup vale 1 milhão. Né? 20 mil dólares não dá nem para você respirar. 20 mil euros. Não dá nem para respirar. Você já entregou 8% da sua startup para os caras. Tem 20 mil dólares em caixa. Por 8% da sua empresa. Né? Aí vai correr. Você tem que ter. Você, obviamente, imediatamente tem que começar a levantar recurso. Quem são os primeiros a investir? Os caras do ecossistema deles, porque eles têm a primeira exclusividade. Tem que apresentar primeiro para eles. Aí tua startup vale 1 milhão. Aí o resto dos caras entram aí. Os caras entram no valuation de 1 milhão logo de cara. Aí você consegue levantar. Aí você faz um round. Você faz um round. Aí nesse round você vai levantar, sei lá, 30, 50, 100 mil euros, 200 mil euros, quanto for. No valuation de 1 milhão, os caras vão comer a sua startup inteira no cap table, né? E é óbvio que você vai conseguir andar um pouquinho nesse primeiro ano. Sem sombra de dúvida, você vai investir em marketing, você vai desenvolver o projeto, vai tentar pôr no mercado. Aí você começou a ter tração. Se você começou a ter receita, seu valuation vai de cara. É 2, 3 milhões assim do dia pra noite. Porque, tipo, é o mínimo que você vai ter de valor. O mínimo. E aí os caras ficam batendo no peito. As startups da Wise Guys dobram o valuation em um ano. Triplicam, quadriplicam, quintuplicam o valuation. É óbvio que quintuplica o valuation em um ano. É óbvio, né? Cara, é muito ruim o dia, ó, aqui. É muito ruim. JL, obrigado. JLS Go, obrigado pelo sub, obrigado pelo Prime. Tamo junto. Tamo junto, brigadão. Yuri Cunha, bem-vindo também, obrigado pelo follow, viu? Todo follow é bem-vindo. Se você não deu follow aqui ainda no Morning Crypto, deixa o seu follow. Nos ajuda bastante. Então, voltando para Three Arrows. Que fizeram essa coisa de, cara, eu invisto em você e você me devolve dinheiro. Meu amigo, isso para mim é uma maneira de lavar recurso. Lavar dinheiro absurdamente, porque o dinheiro sai direto da LP, cai na mão do cara, aí o cara te devolve e você tem um puta de um caixa limpo. E aí você vai pegar esse caixa, vai pôr em outro lugar e vai ficar fazendo esse giro de dinheiro. É muito absurdo. Eu fiz o comparativo com o que acontece aqui na Estônia, só que a gente tá falando aqui na Estônia que tá acontecendo, tipo, é 40 mil euros. O cara te deposita 40 mil, você paga o imposto dos 40 mil, devolve 20 e fica com saldo. Vai ficar com menos que isso, né? É pirâmide. Esse esquema, Yuri, esse esquema piramidal. Ele é horrível para as startups, por isso que muita startup lá no Vale do Silício, elas não conseguem, os founders desistem em determinado momento, isso é fato, tá? Algumas crescem demais, sem sombra de dúvidas, mas também difícil dar lucro. Aí o cara vem e te investe 10 milhões.
Aí o outro que entrou antes, ele vai querer dar o exit dele. Aí dá o exit em 5, 7 milhões. O founder fica na conta com 3, mais os impostos dos 10 que ele teve que pagar. Ele pagou imposto de 10. Pagou o exit, o 7 de exit. Tem menos que 3 para rodar um projeto de 10 que ele foi pelo qual ele levantou o recurso. E assim vive. E aí o que o cara tem que fazer? Tem que correr atrás do próximo round. De valorizar, o cara vai pôr mais dinheiro em marketing do que produto, para fazer valorizar muito rápido, para poder fazer o próximo round, porque precisa do dinheiro para o produto continuar funcionando, para levantar mais recurso, dar o exit do cara que colocou 10, porque ele vai querer sair, né, com os 10. Ele precisa levantar 20, para ficar de novo entre 5 e 3. É muito absurdo, cara, isso que acontece no universo das startups. Isso a gente viu, eu não tô dizendo o que aconteceu, mas tá muito na cara que aconteceu uma coisa parecida com isso pela Three Arrows, dessa, eu te dou o dinheiro, te dou 500, você me compra 300, você me investe 300 e fica nessa de investimento cruzado disso aí. O founder fica exausto. O founder fica exausto, Yuri. Porque o cara não consegue... Ou o cara fica só correndo atrás de dinheiro. E aí ele vai fazer no próximo round conseguir completar, de repente, os 10 milhões para fazer o produto que ele vendeu por 10. Para poder entregar 10. Porque agora ele tem uma dívida de 20. Com 10 em caixa. Porque o outro investidor ele tem que pagar 20. Só que ele tem 10 no caixa para pagar. Ele não vai pagar, porque ele tem que fazer o produto. Ele vendeu o produto por 10, né? Por isso que ele levantou o recurso. É horrível. É horrível. E agora tem uma dívida de 20. Horrível isso que acontece. Aqui na Europa acontece numa escala menor. Tô falando só da Wise Guys. Que eles estão fazendo esse modelo piramidal com as startups super early stage. Porque founder e empreendedor, ele quer colocar o projeto dele no ar. Ele quer fazer o produto, ele acredita, ele tem uma visão, uma missão muito clara de que aquilo que ele está fazendo é a coisa mais certa do mundo. Aí pega uns caras super tubarões. Ah, meu amigo. O cara fala, cara, eu vou te dar o dinheiro aqui para você começar o projeto e aqui dentro fica a sussa que a gente vai conseguir viabilizar o próximo round. Pô, é óbvio que vai viabilizar o próximo round. O valuation do cara tá em 1 milhão, o cara não vale nada no mercado. Tá de graça pro mercado interno, né, pro ecossistema dos caras. O cara põe 20 efetivo, o founder fica com menos de 20, e já entregou 8% da empresa, vai fazer um round a 1 milhão só para os caras da Wise Guys, que vão entrar tudo urubuzando para pegar o máximo que puder. Aí o cara vai levantar 100, 500, sei lá, 1 milhão de dólares, de euros, que já dá para tocar o produto. Um ano de cash burn para 1 milhão, vai. Vai, 500 mil, entre 500 mil e 1 milhão, né? Um seed. É que o seed aqui é mais baixo. O seed aqui tá na casa de 250, 300 mil. Que seja um seed, 250, 300 mil, já dá pra prototipar e fazer o MVP. E ir pro mercado. Cara, começou a ganhar alguma coisa, seu valuation já é 3. Seu valuation é 3, os caras investiram a 1 de valuation forçado. Seu valuation já é 3, já duplicou dos caras. Eles vão fazer o próximo round, vai dar exit todo mundo. O founder vai ficar sem dinheiro, mas o founder que se dane. O founder que se dane. Projeto? Que mano é projeto que se dane? A me degusta La Plata. Eu quero é só ver o... Né? E aí o founder entra nessa espiral da morte e não consegue mais sair. Não consegue mais sair. É tenso isso. E aí a Three Arrows? Né? Mano, a gente descobriu que a Three Arrows... Tava fazendo através de uma... Mano, é bizarro. A Three Arrows criou um fundo de NFTs. É sério. Uma das coisas que a Three Arrows investiu foi um fundo de coleção de NFTs. Sabe quanto eles investiram? 100 milhões de dólares. No fundo de NFTs. Da Three Arrows. Sabe quanto? Eles puseram 100 milhões. O que aconteceu com o nosso mercado de NFTs esse ano?
Vocês a... Desgraça pouco é bobagem, né? Cara, quem... Eu juro, eu não sabia. É, acho que o mercado não sabia. Essa informação é relativamente nova, né? O nome do fundo chama Starry Night. O nome é bem... E aí... Aí eu entrei lá no fundo. Aí eu falei, é um fundo mesmo. Tokens deste fundo. Se vocês quiserem ver o fundo da Three Arrows. Virei mineiro agora. QR Code na tela. Esse é o link da wallet do fundo dos caras. Eles têm 65 dólares. Lembrando, na conta. É em Ether, tá? Em Ether. A gente não olhou os NFTs ainda. A gente vai olhar os NFTs agora. Então, em Ether, tem 65 dólares. É provavelmente para pagar FII, né? E aí, o fundo que eles montaram por 100 fucking milhões de dólares neste momento, todas as coleções juntas valem 3,88 milhões. É o que eles têm na coleção inteira. Não é brincadeira. Quem... Oh, it went to zero! Pois é. Went to zero. Quem em sã consciência me monta um fundo de NFTs, cara? Quem era a equipe que fazia análise de risco desses caras? Não é possível! Meus amigos, o que, que eles fizeram com esse fundo? Os caras tinham tanto dinheiro que pegaram 100 milhões e deram para um moleque falar, cara, compra 100 milhões em NFT aí dos que você acha que é bom. Você acha que é bom? Compra aí os que são bons. 100 milhões. Compra aí. Sai comprando. E foram comprar NFT. E comprou. Ah, tem um NFT aqui de 273 mil. Não significa que vale 273 mil. Já, quer dizer, já deve ter valido mais, né? Ó, tem um de meio milhão. Tem um de 570 também aqui, outro de meio milhão. E os caras têm, no total, 457 NFTs. Que neste momento, todas as coleções valem 3,88 milhões. Kid investidor, né? Foi o sobrinho, não foi? Isso não é coisa do sobrinho? Deixar o sobrinho falar, sobrinho, pega aqui, ó, 100 milha. E a gente abre um fundo aqui e fala que tá investindo em NFT. Compra aí 100 milhões, compra os NFT que são dos bão. Compra dos bão. Aí, que beleza. André Julião, não duvido que eles mesmos venderam esses NFTs pro fundo. Eu não duvido mais nada de nada, André Julião. Tá tudo errado. Ô, Despa, eu tava pensando em pôr um dinheiro em fundo imobiliário pra outra pessoa administrar. Mas eu mesmo vou fazer isso por conta própria. Pois é, Despa. Olha só. Que lição, né? Que lição. Pra que eu quero 100 milhões? Né? Olha lá. Ó, Naki, é mesmo, né, Mizinha? Lembra aí. Enquanto você ainda toma seu bourbon nas Bahamas... Esse ainda toma todinho, velho. Porra, mano, os caras deram pra um falseteirinho, cara. Certeza, mano. Porra, cara. Que ideia de jirico montar um fundo. Porra, cara. É inacreditível. Inacreditável. Então tá aí. Essa é a notícia. Vocês acham que a Three Arrows tava ruim? Não, é pior. Tem que apresentar WB400 NFT, né? Pra eles. É, WB400 Wise. Eu também acho, cara. Eu também acho. Os caras tão... Pô, se é pra perder dinheiro, perde direito, cara. Pelo menos dá o dinheiro pro Elber. Não é? Cara, até... Mano, até eu fazia uma coleção de NFTs com 100 milhões assim, velho. É brincadeira, mano. E nessa brincadeira perderam. Ó, quando fizeram a notícia aqui, valia menos que 5 mil. Agora vale menos que 4, né? Porque já caiu pra 3 pontos alguma coisa. Vale 3 alguma coisa.
Pois é. Como fazer seu dinheiro virar pó? Como fazer seu dinheiro virar pó? Esse é o mercado cripto. Mas vamos falar de coisa boa? Ou pelo menos coisa interessante? Vamos falar de coisa interessante, coisa bacana. Para quem quiser o link, tá aí, tá na tela. É só dar um, vocês sabem, né? É só dar um print screen e abrir lá no Google Fotos, no Lens. Ou dar uma pistolada no QR Code com o seu celular. Escanear que você vai abrir esse link diretamente e vai guardando. Tem colecionadores de links aí, né? Quem curte os links do Morning Crypto. E eu de vez em quando trago uns links aqui que vocês estão ligados que, cara, é coisa boa de se guardar, né? Ô, meu, eu não tô desmoralizando não, cara. Tô até falando aqui, pô, se era pros caras entregar 100 milha na mão de alguém, entrega com o Elber. O Elber, pelo, né, o WB400, pelo menos é transparente. Vai falar, eu vou transformar o seu dinheiro no meu negócio. Não, né? Não é esse o mote do WB? Pelo menos deixava lá essas 100 milha aí na mão do Elber. Tenho certeza que o uso ia ser muito melhor aplicado. Né? Ia ser muito melhor aplicado. Do milhão ao mil. Né? Rapidinho. Rapidinho. Mas vamos falar de Bitcoin. Vamos falar de Bitcoin. Cara... aquele fundo, aquele trust que tá gerenciando, né, os credores lá da Mt. Gox, os caras disseram que muito em breve vieram a público falar que muito em breve eles vão começar a distribuir os 150 mil bitcoins. Por que essa informação é relevante pra gente? Porque vamos combinar que 150 mil bitcoins no mercado... Pode dar uma tombada no preço do Bitcoin. Ainda mais que os caras estão fazendo hold forçado desde 2013. Né? Hold forçado desde 2013. Enquanto que o Bitcoin estava em 2013. Né? Quando a galera colocou dinheiro lá. Foi, em 2013 ele foi de 100 a 1.200 dólares. De 100 a 1.200. O cara que colocou... O último cara que comprou Bitcoin na Mt. Gox antes de quebrar, comprou a 1.200 dólares. O último. O pior. A pior situação. Pior. O cara que mais se lascou na Mt. Gox. Pagou 1.200 dólares no Bitcoin. O que se deu bem. Comecinho do ano. E antes, né? De antes. Só em 2013 foi de 100. Tem gente que comprou Bitcoin lá em 2011, 2012, sei lá. Se tem holder lá dessa época. Então, os caras vão começar a devolver, né? A distribuir. E são 150k. Vão devolver o saldo em dólares ou Bitcoin? O cara vai poder escolher, inclusive, dólares, Bitcoin e Bitcoin Cash também. Então, além dos bitcoins que as pessoas têm direito, elas também têm direito a Bitcoin Cash. E os caras estão falando em devolver Bitcoin Cash. Dólar, BTC ou BCH, além de tudo. E aí, vamos combinar? São 150 mil bitcoins no mercado. É Bitcoin para carambas. Então assim, segura a onda esse ano, quem tá achando que o Bitcoin vai deslanchar de uma hora pra outra, porque pode ser, não tô falando que vai acontecer. Os caras fizeram uma pesquisa recentemente, a gente viu que a maior parte das pessoas falou que gostaria de holdar o Bitcoin, continuaria holdando o Bitcoin, não venderia, mas são 150 mil Bitcoins. O cara vê aquele mundaréu de dinheiro... Vai que, de repente, os caras começam a dropar isso aí no mercado. O mercado de Bitcoin, cara, vai sofrer com preço. Vai sofrer com preço. Um derrame de 150 mil Bitcoins no mercado de uma hora para outra
Vai doer. A gente vê aí com 5 mil, 50 mil bitcoins, cara, já dá uma oscilada. Então, presta atenção, porque pode acontecer, caso haja uma venda massiva desses 150 mil bitcoins, pode acontecer uma queda no preço do Bitcoin, caso os caras resolvam, né? Olha lá, o Despa falou, basta as baleias forçar o preço para baixo, fazer parecer que vai cair, que os caras vendem na mesma hora, não é, Despa? Eu concordo contigo. Os caras só dão uma forçadinha para baixo. Forçadinha, os caras só derramam um pouquinho, assim, do leitinho. Né? Tem data para isso? Não tem data. Os caras fizeram uma correspondência agora, deixa eu achar a data aqui, ó. Do dia 6 de julho, tá? Da semana passada, dizendo que esses caras aqui são, é o Trust que tá cuidando da reabilitação dos caras. Que eles colocam aqui, ó? Teve o plano final lá, que foi, né, isso aqui a galera teve que preencher, coisa, novembro do ano passado e tal. Vamos ver se tem data aqui, eu acho que não tem data. Não tem. Mas eu vou colocar pra vocês, quem quiser o documento, tá aí a cópia do documento, tá na tela. É só acessar o link. E eles estão pedindo ainda pra quem não fez ainda fazer. Parece que abriu uma outra chance aqui pra quem tá atrasado, pra dizer que tinha fundos lá na Mt. Gox, tudo. Parece que existe uma chance aqui do cara fazer o requerimento. Eu não entendi direito se é pra quem já tinha feito antes ou qualquer um que tinha débito lá, abriu uma chance nova aqui pra fazer. Mas tem os links todos aí. Aí fala aqui a trustee de reabilitação, paraná. Não tá com data aqui, não. Mas isso, cara, eu duvido que seja pra agora. Falar, ah, é agora. Talvez isso seja mais pro final do ano. Então, assim, é isso que eu tô falando, assim, galera, ó. Né? Tenha isso em mente. Tenha isso em mente. Oh, Deus, pra gente que tá acostumado já é difícil, imagina alguém que tá esperando isso há anos. Pois é. Ah, e Alface, olha lá, eu achei que o Albert tava falando do Despa, não, tá falando da hortinha dele lá. O Alface não é pro Despa, né? Eu achei que tava chamando o Despa de Alface, alfaceiro. Vai, esse ano, cara, esse ano vai ser assustador. Então, eu vi um monte de gente falando, 100k em dezembro, 100k até o fim do ano. Ô, eu juro, eu vi influencer aí falando, Bitcoin 100k até o fim do ano. Eu particularmente não sei dizer, porque a gente tem muita variável aqui, tá na mão dos caras que, cara, a gente tá falando de 150 mil bitcoins na mão de uma galera que tá fazendo hold forçado, que tá, vai comprar o seu, sua Lamborghini, vai falar que o Bitcoin deu Lamborghini, deu mansão em Beverly Hills, né? Esses caras aí. Ó, o Despa deu uma de mãe de Ná aí umas horas aí. Geração Nostradamus. É difícil, galera. É difícil. Eu tô passando dados, tá? Tô falando de uma possibilidade. Eu sou, como sempre, eu sou um cara de segurança da informação. Eu procuro olhar risco. E a informação é essa. Os caras disseram que logo mais pode ser que comecem a devolver. Não falam o ritmo, não falam o volume, não falam quanto, não falam quando. Só dizem que vão. Né? Só dizem que vão. Então, cautela. É que nem o Despo falou ali, cautela. Tempos de cautela, não, né, cuidado, e montem suas estratégias levando em consideração que
pode ser que ainda este ano esses 150 mil bitcoins caiam nas mãos de uma galera que pode ser que esteja seca para, né, realizar. E falar assim, tô aqui, ó, multimilionário do dia para a noite. Pode ser que aconteça, tá? Então prestem atenção nas coisas que vocês vão fazer, como vocês vão se programar. Estratégia é tudo. Essa que é a questão. Estratégia é tudo. Se comporta, se dentro da sua estratégia você colocar essa variável e ela comportar, né, um despejo de 150k Bitcoin no mercado, pô, você vai se dar bem, cara. Ed, você vai vender? Eu não vendo Bitcoin. Eu não vendo Bitcoin, não. Bitcoin é só guardo. Eu vou guardando satoshis. Não sabe o dia de amanhã, vai que eu não consigo comprar os Bitcoin de volta, né? Então, assim, eu vou só guardando satoshi, cara. Meu negócio é guardar, vou guardando, deixa eu vou guardando. Todo o dinheirinho que entra, cara, né? Vou lá e coloco, pego um satoshizinho, cara. Pego um satoshizinho. Eu só vou cortar o cabelo esse mês aqui porque a coisa tá ficando drástica. Porque senão eu já tô 3 anos nem cortar cabelo eu tô cortando, cara. Né? Nem cortar cabelo eu tô cortando. Eu vou lá acordar porque a situação, cara, já tá ficando drástica já. Né? Então, assim, tá, tem que cortar. Aí eu vou ter que gastar um dinheirinho lá pra poder cortar uns cabelos. E aí, como pizza uma vez por mês, aí também tá valendo, né? A gente aqui, a maior parte das pizzas aqui, quer dizer, uma pizza de fora, assim, né? De vez em quando a gente compra. Mas aqui, semanalmente, a gente compra pizza congelada pra poder comer durante a semana. Também faz parte da alimentação aqui, que é barata e rende, né? Aqui, meu amigo... O que dá para guardar de satoshi para acumular um satoshizinho, ainda mais nesse momento que o satoshi tá barato, é acumular. Se tá caindo, continua acumulando. Se tá subindo, continua acumulando, meu amigo. O que dá para guardar de satoshizinho, vão guardando. Continua guardando. Né? Transforma o cabelo em Bitcoin, né? Corta e vende o cabelo. É, às vezes dá uns Bitcoin também, né? Às vezes dá mais satoshizinho aí. Vou comprar um... Opa, precisa ver que a última vez que cortou meu cabelo aqui foi a Miriam. Passei por isso aqui também, tá? A última que cortou o cabelo meu aqui foi a Miriam também. E eu tava tremendo. Pois é. Eu, Cromwell, não tenho, eu não sou um cara de investimento, não, cara. Não tenho investimento nada de mercado tradicional. Eu não sou um cara de investimentos. Eu não guardo nem Bitcoin por causa de investimento, cara. Nem por causa de investimento. Eu curto Bitcoin porque eu realmente acho que, cara, é pro futuro. Eu acho que precisa ter uns Bitcoin guardados pro futuro. Eu acho que, mano, nosso futuro vai estar ferrado. Pra não usar outro termo. E, meu amigo... Eu acho que o Bitcoin, eu sinceramente, eu realmente acredito nessa parada. Eu acho que Bitcoin vai ser, cara, nossa, vai fazer a diferença. Vai fazer a diferença daqui a um tempo. É mundo de real digital, euro digital, é dólar digital, é yuan digital. Isso, mano, eu sei lá, cara, eu realmente acredito que a gente vai poder utilizar Bitcoin aí, vai salvar nossa pele pra uma porrada de coisa. Então, quanto mais Bitcoin eu puder ter, tudo bem que não tem Bitcoin ainda, vou guardando Satoshi. Quanto mais puder ter guardado, vai fazer uma puta de uma diferença lá na frente. Eu acho que, cara, vai fazer diferença. Então, assim, é por conta disso. Mas eu não sou um cara de investimentos, não, meu amigo. Não sou um cara de investimentos, não. Não tenho nada. Bom, pra não falar nada de investimento tradicional, tenho um apartamento, né? Antigo. Comprei o quando eu tinha ainda a Oz Technology e tal. Pô, daquela época, faz muitos anos já. Aí eu comprei imóvel. Isso é de antes da... Antes, acho que imóvel é da... Não, cara, Porra, é de antes do Bitcoin. Não tinha Bitcoin ainda. Né? Mas eu fiz um investimento de imóvel, assim, pra morar, né? E aí meu irmão quis se desfazer de um imóvel dele lá e eu comprei o imóvel dele também. Mas foram bons negócios, assim.
Não, o dele mais ou menos. Foi mais para ajudar ele mesmo, porque o dele eu não tive lucro, assim, o lucro não foi alto. Mas do primeiro imóvel que eu comprei, cara, imagina, há mais de 10 anos atrás, 10, 11, 12 anos atrás, comprei um apartamento. Foi na casa de R$80 mil para um apartamento de 50 metros quadrados. Foi mais ou menos isso na época. Óbvio que eu vou pagar esse apartamento. Vou... Bom, 10 anos já foram. Tem mais 20 anos pagando os apartamentos. Né? Mas é, não deixa de ser investimento no tradicional. Aí imóvel. Imóvel com investimento tradicional. Porque, cara, foi um baita de um negócio. Pegar um apartamento de 50 metros quadrados na frente da Represa Guarapiranga por... R$80 mil na época. Vamos combinar? Vamos combinar? Né? Foi negócio. Na planta. Na planta. Né? Apartamento na planta. É, eu conhecia, como eu moro no mesmo bairro, morei no mesmo bairro, né? Durante dezenas de séculos, podemos dizer assim. Eu conhecia a vista. Eu tinha certeza. Eu sabia qual seria a vista do apartamento quando eu construíssem, né? Então... Foi até uma piada, assim, a venda dos apartamentos ia começar às 4 da tarde. Não, ia começar às 7 da noite, 6 ou 7 da noite, às 2, 3 horas da tarde, eu tava sentado na frente junto com meu irmão pra falar assim, cara, eu sou o primeiro, porque tem aquela coisa, né, na planta, quem chega primeiro tem preferência, né, na planta, quem chega primeiro tem preferência. E, cara, eu cheguei, sentei na frente da parada, saí cedo do trampo, meu irmão, a gente sentou na frente, porta fechada. Os caras, o que vocês estão fazendo aqui? Tô esperando. Não tem ninguém que é primeiro que a gente aqui, não. Sou primeiro. Eu e ele sentamos e ficamos esperando. Tentei e fiquei esperando. Na porta. Literalmente. Aí a hora que abriu, a gente pegou, foi lá, assinou as papeladas, tudo lá. Né? Aí a gente pegou, eu tinha pego um, meu irmão pegou outro pra gente morar. Meu irmão morou lá durante um tempo, mas aí ele quis sair. Aí eu peguei o apartamento dele e aí fiquei com os dois apartamentos lá, né, numa posição legal, assim, putz, uma vista bacana. Então, esse é meu investimento tradicional. Os apartamentos que eu vou continuar pagando por 30 anos ainda, por 20 anos, 10 já, mais de 10 já foram, né, por pouco menos de 20 anos. É, mas não vale a pena. A taxa que a gente pegou na época era Banco Real. Ó, sem brincadeira, cara, o negócio foi muito bom. Era Banco Real, assim, era tipo 7% ao ano. Aí depois o Banco Real sumiu e virou Santander. Aí o Santander incorporou lá com eles. Cara, peguei essa taxa e nos anos 2000. Mano, foi muito bom o negócio. Ó, o Nagativa falou, dependendo do local... Matéria de apartamento de 10 metros quadrados em Higienópolis por 250k. Pois é. Será que não fizeram outro prédio na frente do seu com a vista para a represa? Takushi, esse que é o segredo. É impossível. Impossível. Sabe por quê? Porque é meu prédio, a avenida e a represa. Não tem como. Não tem como. Até praticamente... Praticamente, só se ele fizer dentro d'água, só se ele fizer dentro da represa, literalmente não dá, não dá. Era por isso que eu fiquei lá plantado, porque eu desde pequeno, desde que eu era jovem, há séculos atrás, eu corria na represa antes quando era murada ainda, então não podia entrar, eu pulava o muro e ficava lá correndo, praticando corrida sozinho. Fiz isso minha vida inteira, desde os 13 anos de idade. Eu corria lá na represa. Então, eu cresci naquele Visu, correndo sozinho, cara. Até depois, acho que foi na gestão do Kassab, que ele derrubou todos os muros e fez um parque lá. Ele derrubou os muros, aí gradeou, fez parque, entrada e tal, e aí começou a entrar mais gente. Mas eu ia lá desde, cara, ó, desde milisséculos atrás, né? E aí foi, esse é o negócio que eu invisto, que é meu investimento, assim, é da minha vida, os apezinhos, né, que tá lá, desde quando era lava ainda, né, tava se formando. Você fala, aqui vai ter uma represa, vamos fazer uma represa aqui um dia, então não tem como,
né? Lá é área de mananciais ainda. Nem, não tem como. É tipo, pra ser sincero, nessa localidade onde construíram o apartamento, quando foi vender, eu fui correr na prefeitura e levantar informações, porque como é área de mananciais, eu juro que eu tava achando que não ia nem subir o prédio. Não ia nem subir, por causa da área de mananciais, a galera mesmo falava, cara, mas você tem certeza que vai subir prédio aqui? Né? Eu tinha um monte de amigo falando, cara, você vai entrar nessa, o prédio vai ser embargado, não vai nem subir. E eu falei, cara, relaxa, eu fui ver documentação, fui ver tudo, antes, né? Fui atrás de documentação, que eu falei, mano, não é possível que vão subir. Mas aí, falei, beleza. Então, se falaram que vão subir, eu vou entrar nessa parada aqui, cara. Tomara que dê bom, né? Porque a documentação tava tudo certa. A incorporadora era grande. Não era incorporadora dessa zoadinha, né? Incorporadora grande. Aí eu falei, ah, mano, não é possível, cara. Vai dar bom isso aqui, mano. De frente pra represa, nesse lugar aqui, onde, mano, não é possível. Eu vou fazer uma aposta. E aí deu certo lá e documentação tudo em dia. Tava tudo certo. E, cara, em um ano e meio começou a subir o prédio. Um ano e meio, vou ser bem sincero que um ano e meio. Todos os amigos zoando. Todos os amigos tirando sarro, né? Valorizou mais que o Bitcoin o apartamento? Com certeza não. Se eu tivesse... É que o Bitcoin não existia na época, né, Dilson? Mas, cara, se não, talvez eu ficasse meio assim, saca? Ia falar, Even? Não, não era Even. Era uma começa com S. É. Não era, mas não era Even, não. Não era Even, não. S. Incorporadoras que começam com S. Vai lá, vamos jogar stop. Não lembro. Mas, mas certeza, se o Bitcoin já existisse, se eu já tivesse sido picado pelo bichinho do Bitcoin, eu com toda certeza eu ficaria meio assim, saca? Eu ia ficar meio assim. Mas como era um apartamento pra morar, é minha casa, né? É minha casa. Os amigos que zoaram do apartamento zoaram o Bitcoin, sempre. Porra, mano, sempre. É esquema Ponzi. É... Cara, nossa, mano, do Bitcoin, ninguém, assim, os caras ficavam zoando, esse negócio de criptomoeda, isso é tudo esquema Ponzi, não sei o que, eu falava, cara, não é, meu amigo, não é. Mas tem uma parada que eu acho que como eu sempre, nesse caso do Bitcoin, eu comecei a estudar o Bitcoin por causa da criptografia, não era nem por causa do, né, era o fato de existir uma coisa que não poderia ser duplicada na internet. O pessoal usa muito o termo de escassez digital, mas o meu interesse real foi estar cético de que alguma coisa poderia existir na internet que não pudesse ser copiada. Dinheiro digital ainda por cima, né? E quando eu comecei a mexer com isso, como eu lancei a Original Mine muito cedo, eu sempre fui meio que respeitado, assim, né? E aí começa, você começa a dar, chamar o cara no Banco Central para dar workshop. O cara falou com a CVM. O cara foi em todos os bancos, governo federal, estadual e municipal chamando o cara pra falar sobre o assunto. Aí o pessoal começa a falar, porra, é sério essa parada? Né? É diferente. Mas zoaram. Eu tenho uns amigos que o que é amigo mesmo, amigo não perde a chance de te zoar, né? Amigo, brother, esse não perde a chance. Hoje vai zoar, né? Hoje vai zoar. Amigo que é amigo vai zoar. Sem dúvida. Não vai perder a chance. Assim como eu não perco a chance com os amigos também. E os amigos que são amigos sabem disso. Né? Eu sou um Osório. E a cara, se você conhecesse a fama dos Osório lá onde eu moro, você ia falar, mano, os caras não vão perder a chance. Né? Não vão perder a chance. Mas então, galera, fiquem espertos aí. O amigo vai zoar o antes e o depois, né, Abu? Vai zoar se deu certo, vai zoar se deu errado e vai continuar amigo. E vai continuar amigo, né? E vai continuar amigo. E
Quem já não parece que tá tão amigo assim é o Michael Saylor aqui do próprio Ethereum, né? E o Michael Saylor andou falando aí, fala, cara, eu acho que é óbvio... Não vou falar. Vou chamar o Ricardo. Não vou eu falar. É, se eu vou pôr alguém pra falar aqui, vou chamar o Ricardo, que tá dormindo, é segunda-feira, logo cedo, o Ricardo ainda não acordou pro Morning Crypto. Ricardo, o que o Michael Saylor falou do Ethereum? Acho que o Ethereum é uma segurança. Acho que é bastante óbvio. É um security, né? Vírgula foi emitido por uma ICO, a uma equipe de gerenciamento. Houve uma pré-mina, a um hard fork, a hard forks contínuos, a um bomba de dificuldade que continua sendo adiada. Pois é, e aí o Michael Saylor, ele continuou falando que, cara, olha só, não tem um grupo muito claro que determina os rumos? Os caras não fazem hard fork pra ficar implementando coisa, pra ficar mudando. Tem o Proof of Stake, ele falou, pô, mano, Proof of Stake é claro que é security, né? Aí ele falou do Bitcoin, ele falou, pô, mano, pra ser um commodity, meu, não tem que ter um emissor. Não tem pré-mining, cara. Né? Você não tem poder ali sobre a tomada de decisões, principalmente com o que você tem de dinheiro. A gente pensar friamente no Bitcoin, não funciona assim, né? Então, cara, se você tem o direito de mudar o negócio, porque você tem o direito, cara, é um security. Ponto. Ponto final. Né? E aí ele fala, cara, eu acho que todas as redes Proof of Stake são securities. E todas são super arriscadas. Vamos chamar o Ricardo para ler? Ricardo, o que ele continua falando aí das redes Proof of Stake? Nossa, quebrou feio aqui, mano. Nossa, quebrou. Não vai rolar pro Ricardo ler. Ela quebra, ele não consegue. Nossa, mano, o texto fica só... Ele tá falando isso, ele tá falando, cara, não é da minha alçada, os reguladores vão decidir o que eles permitem ou não, o que eles vão permitir, o que eles não vão permitir continuar no mercado, mas eu acho que o Ether, que o Ethereum é um security, assim como tudo que é Proof of Stake. E por aí vai. Lembrando que a MicroStrategy, ela tem só 129 mil bitcoins. A MicroStrategy, a empresa que mais tem bitcoins no caixa, tem 129 mil bitcoins, não tem 130 mil bitcoins. E que a Mt. Gox, de acordo com a galera que está cuidando lá das coisas da Mt. Gox, vai liberar 150 mil bitcoins na mão do povo. Na mão do povo. O Michael Saylor a gente já viu que tem mão de diamante. Mas e o povo? E o povo? Né? Difícil saber. Só que eles são... Obviamente a gente não sabe qual é o plano, não sabe qual a distribuição, não sabe quando começa, não sabe se é em lotes, não sabe nada. Os caras não falaram nada. Só falaram que está próximo. Tá? Projetos Terra. Os projetos Terra iniciam a migração para Polygon. O pessoal da Polygon falou aí que eles fizeram o onboarding de 48 projetos do ecossistema Terra na Polygon. Então, galera que estava desenvolvendo um monte de coisas lá no Terra, que o pessoal falava que era mais de 100 projetos. Cara, mais de 100 projetos, 48 já estão sendo migrados para Polygon neste momento. Então, mesmo tendo Terra 2, Lunk, Luna, Classic UST, ou STC, sei lá qual que é, né? USTC, o que seja. Parece que a galera não tá muito confiante, não. A galera tá se movimentando para fora do projeto. Então, galera que... Povo aí, presta atenção. Ah, lançaram Terra 2, Luna 2. É o futuro. O ecossistema continua, tudo. 48 projetos, não é pouco projeto. A galera da Polygon já tinha feito um anúncio falando, olha, Polygon, aqui tem uma casa para vocês.
Parece que os caras resolveram mudar de casa. Olharam assim e falaram, não sei se é aqui que eu quero ficar. Então tomem cuidado aí onde vocês vão colocar os seus ricos dinheirinhos aí, hein? Teve um cara que deu exposed no dono do Terra. Não é o Fat Man Terra Bitburger. Se for o Fat Man, esse cara tá dando exposed direto. Se for outro, eu não vi. Mas o Fat Man, eu tô até acompanhando, eu vejo todos os posts do cara. E depois que ele começou a dar exposed no Terra, no CEO do Terra, ele começou a dar exposed numa porrada de coisas, de diversas exchanges do mercado, numa porrada de coisas. O cara tá jogando tudo no ventilador. Chama Fat Man. O nickname dele no Twitter é Fat Man Terra. Vê se é esse cara. Mano, o cara tá fazendo um estrago. Está fazendo um estrago. Mas fazendo um estrago no bom sentido. O cara tá com uma capacidade investigativa sem tamanho. A gente já falou aqui no Morning Crypto, inclusive, que é inacreditável o número de conexões que esse cara tem nas exchanges. O cara tem informação privilegiada de tudo que é exchange, cara. Quem é esse maluco que, assim, tomara que continue anônimo, porque vai ser bom pra ele. Mas é óbvio que a gente tem... Mano, quem é esse maluco que tem conexão em tudo que é exchange? O cara sabe tudo que tá acontecendo no mercado o tempo todo. Inacreditável. Pode ser, cara. Pode ser o Elber. A gente não sabe, né? De repente a gente tá achando o Elber com seu poder investigativo, você vai ver o Elber é Fatman, cara. Você vai ver, tem o WB Fatman, né? WB Fatman. Aí você vai ver que é o cara é investigador, aí, o dono da Eclipse, da Elliptic Eclipse. Dono da Elliptic, da Chainalysis, CipherTrace, é tudo o Elber por trás. Minha nossa, cara, esse maluco aí da o Fatman realmente... O que esse cara tem de contato nas exchanges não tá no mapa. E foi ele, por exemplo, que deu exposed no Roger Ver. Sem falar que era ligação lá da outra exchange. Da CoinFlex. Sem falar. Ele chegou e deu uma enquadrada no Roger Ver. Aí eu que vi pelo número, vinculei o número, falei, minha nossa, cara. O default deu a exchange lá em 47.000, tá falando de 47.000 aqui. Ele só jogou a migalha, né? O cara já tava... E no final das contas, o cara tava certo. Tudo que acontece aí de cagada nas exchanges, o Fatman tem notícia primeiro. Por isso que vale a pena acompanhar o cara, ó. Pra quem não acompanha... Assim, é óbvio que esse tipo de pessoa, em algum momento, sobe a cabeça e o cara começa a falar coisa errada. No mercado. Esse é o Helson Nubens das cripto. Esse é. Né? Mas, cara, vale a pena acompanhar esse cara, porque ele tá expondo diversas situações do ambiente cripto, do ecossistema. E ele tá acertando, cara. Ele tá acertando. Até o momento. É óbvio que, né? A gente sempre tem que ficar com o pé atrás. É um anônimo. O cara pode falar o que quiser. E por aí vai. Mas, né? Olha o que ele tá falando aqui, ó. Ah, que 19 de junho, né? O SDD. Dia 9 de julho, última dele. Novo statement da CoinFlex. Olha lá. Novo débito. 84 milhões. Isso aqui direto, ó. Foi o que eu falei. Pessoal da CoinFlex falando aí que não era 47 não, cara. Aí veio a nova aí, 84. É bastante dinheiro. Foi o Fatman, né, Bitburger? Esse cara tá... Tanto é que ele é Fatman Terra, porque esse cara aparentemente... Olha lá, ele era do Terra Research Forum. Ele era muito ativo lá no ecossistema Terra, saca? Era muito ativo.
Ó, tanto o cara é super recente aqui, ó, maio de 2022. Ele entrou em maio, ele entrou quando começou a perder o PEG. Quando começou a perder o PEG, começou a treta. Aí ele começou a postar as paradas. E como criou esse Twitter aqui, mas ele já era um cara conhecido lá do ecossistema do Terra, e aí ele criou um Twitter aqui com o mesmo nome, só porque tava vinculado uma coisa na outra. O maluco já tá com 95k followers. A gente viu há semanas atrás, ele tava com 85. Isso, foi ele. Foi ele que falou que o cara tava tirando 80 milhões por mês do Terra. E contou o esquema todo lá e tal. Ah, certeza, certeza. E ele vai fornecer todas as informações. E o cara, mano, ele levanta as coisas, conecta. Ó, ele tá envolvido aqui vendo Celsius, tá dando exposed na Celsius. Ele deu exposed na Three Arrows. O maluco, ele tá dando exposed em todo mundo agora. Não era só no Terra que ele tinha informação. O cara tá agora virou uma metralhadora de exposed. Esse cara. Ó, falando da casa, vendeu. Ó, vendendo a casa em Singapura de 35 milhões. Esse cara aqui, mano, ele tá. Não tá deixando quieto, não. É anônimo? É. Mas o que o cara tá falando, até o momento, até este momento, este anônimo, Fatman, que era lá do ecossistema Terra, resolveu criar um Twitter e agora o cara tá jogando um ventilador pra tudo que é lado. E não tá errando os tiros. Então o cara já falou lá, ó, Celsius, já falou de Three Arrows, falou de Coinflex e Roger Ver, Terra e tudo, e o cara tá... Né? Vai, acompanha sim, Bitburger. Isso aqui ainda vai fazer barulho. Vai fazer barulho ainda. Olha só, e ainda mais com o ecossistema inteiro perdendo força e indo a galera pra Polygon, a gente sabe que ele fica mais sensível. O ecossistema como um todo, né? Então, cara, muita coisa pode acontecer ainda nesse ecossistema Terra. Pode ser a implosão da tentativa de revitalização do negócio. Pode ser que não dê certo. Né? O próprio Polygon aí já conseguiu trazer aí uma porrada de projeto para dentro deles. 48 não é pouco. 48 não é um ou dois. Ah, mudou um ou dois. Um ou dois, você fala, ah, é pouca coisa. Aqui os caras estão tão chateados. Vi o cara tentando invadir a Trezor fisicamente, não vi. Não vi, não. Eu vi uma outra que o cara invadiu a Trezor. Né? O cara conseguiu fazer um ataque na Trezor e recuperou os fundos. Essa eu já tinha visto. Mas se é um novo ataque aí, eu não sei, Bitburger. Continuando, então. A Aave propõe uma nova stablecoin algorítmica chamada GHO. E GHO é um acrônimo para Ghost. É um acrônimo para Ghost. Tenha medo. Só que essa proposta que os caras colocaram tá lá no ecossistema da Aave. E os caras falam o seguinte, vou pôr o QR Code para vocês aí, tá na tela, tá? É o seguinte, é uma stablecoin muito parecida com o que a Maker faz. Eles falam que tem que ser sobrecolaterizada, ultracolaterizada, né? Então o cara vai... Mesmo, tipo, eles não falaram quanto. Não falaram quanto. Então você tem que colocar mais garantias do que você pode sacar. Mas é outro projetinho aqui já para alavancar mercado também. O pessoal não se contenta. A Aave já não basta você poder fazer flash loan sem ter que dar garantia. Você também vai poder dar garantia e se alavancar em cima da plataforma. Também. O que os caras querem fazer? MakerDAO. Você coloca a cripto, né, como garantia. Você deposita a cripto como garantia e saca 2/3 da cripto que você depositou. No caso dessa proposta, caso ela seja aprovada, não é só depositar a cripto, você vai poder deixar a sua posição no fundo como garantia. Eu vejo isso como um risco monstruoso.
Mas o seu posicionamento na pool de liquidez ou nos stakes que você está fazendo, olha só, você já está trabalhando alavancado para receber uma renda passiva pelo empréstimo das suas criptomoedas. Então, o fato de você abrir uma posição no DeFi vai servir de garantia para você sacar essa stablecoin na quantidade de um para um, de dólar, né? Valendo um dólar. Só que ela tem que ser colaterizada lá. Eu não sei se eu vejo isso com bons olhos. Porque na Maker, Malemar, eles têm a cripto disponível o tempo todo. A cripto é depositada no smart contract. Ela fica lá parada, travada, até que você pague o aluguel e pegue ela de volta. Aqui nesse caso, você abre uma posição na pool de liquidez. O que significa que a sua criptomoeda, ela vai estar disponível para outras pessoas pegarem ela como empréstimo. Só que a quantidade de cripto que você depositou na pool, ela você vai poder pegar, obviamente uma porcentagem dela você vai poder pegar como stablecoin para usar no mercado. Eu sei lá, mas tá aí, então a Aave, que já permite você fazer flash loan, ou seja, pegar empréstimo e pagar no mesmo bloco, né? Sem que seja necessário você colocar nada de collateral, aqui você vai poder fazer... Cara, eu acho que vai dar muito, sei lá. Eu acho que pode dar muito ruim essa parada. E eles estão ainda fazendo outra coisa. Eles estão nesse projeto deles, eles querem abrir os que eles chamam de facilitadores. A proposta vai aprovar o primeiro facilitador. O que é o papel do facilitador? São empresas que tenham sido verificadas pela governança, pela DAO. E essas empresas terão o direito de imprimir tokens Ghost, tokens GHO. Então não é que nem a MakerDAO, que só o protocolo da MakerDAO pode fazer a emissão das DAI. Então o cara deposita, o sistema da MakerDAO verifica quanto o cara depositou e emite 2/3 em DAI para a pessoa que fez o depósito. É assim que funciona lá. Mas é só a DAI que faz a emissão. Aqui, no sistema desses caras, eles estão dizendo que eles vão permitir que empresas terceiras, desde que aprovadas pela DAO, ganhem o direito de fazer a emissão das GHO. E aí eles pegam empresas como chamados aqui, ó, Credit Store, um sistema aqui, por exemplo, pode ser tesouro, né, notas do tesouro, bonds, pode ser um facilitador, pode ser algorítmica, podem ser outras empresas e tal, ou mesmo a Aave, que vai ser o primeiro emissor. Então olha só, além de tudo, haverão outros emitidos, tem que confiar que esses caras estão fazendo direito, que eles têm os fundos, que eles estão fazendo emissão da stablecoin, com os fundos, com as garantias todas lá com eles. Flash Loan, Ed, por favor, como eles controlam o pagamento no mesmo bloco? Já te explico, Rip Magal. Essa emissão não aumenta muito o risco cibernético? Absurdamente! Você passa a ter não só uma empresa fazendo alavancagem, permitindo a alavancagem, como eles vão permitir a alavancagem em cima de posições abertas nas LPs, que são criptos que talvez não, nem estejam lá, porque elas podem ter sido emprestadas. É a alavancagem da alavancagem, nem na mesma plataforma. E além de tudo, vão permitir que outras empresas tenham acesso ao smart contract para fazer a emissão e queima da stablecoin. Não só eles. Aumenta demais o risco. Então, no momento que a gente acabou de ter um crash monstruoso de stablecoins no mercado,
Os caras vêm com uma ideia maravilhinda de lançar mais um projeto que, cara, preparem-se para a próxima corrida do mundo aí se alavancando sem controle. Respondendo a primeira parte, Rip Magal, Flash Loan, como controlar pagar no mesmo bloco? É, o smart contract, na verdade, se todas as... Quem faz a transação não é você, tá? É um monte de transações que são programadas através de um smart contract. Então, se não tiver a tomada do empréstimo, a venda do ativo, tudo, e o pagamento do empréstimo na sequência de transações que é enviada para o bloco, o smart contract, ele falha. Tá? Então, ela só acontece se tiver todo o fluxo dentro do mesmo pacote de transações para serem executadas no mesmo bloco. Senão, o smart contract falha sozinho. E aí, o que você pagou de fee, que muitas vezes é alto, é perdido. Então, ela funciona. A lógica é mais ou menos essa. Você pode tomar um empréstimo, fazer operação com quanto você quiser, desde que você consiga efetuar o pagamento dela no mesmo bloco. Então, o cara toma um empréstimo, manda esse empréstimo para um outro DeFi, que faz alguma coisa, que faz o dinheiro render, que faz outra coisa, e no final você tem que pagar esse empréstimo, porque senão o smart contract, quando jogar e não fechar no mesmo bloco, o smart contract falha e você perde todo o fee. E aí falha o processo inteiro. O Axar, você acha que no próximo ano vamos ter outra corrida? Eu acho que não só no próximo ano, mas eu acho que no próximo ciclo, né? Eu acho que isso aqui, e esse tipo de coisa sendo aprovada, mostra pra gente no mercado que a galera já está procurando as novas maneiras de se alavancar para o próximo ciclo do Bitcoin. Então, assim, eu acho que esse projeto, ele pode ser sim um sinal de que a galera já está trabalhando para começar a fazer suas ultra-alavancagens para o próximo ciclo. Né? Porque, assim... Óbvio que eu posso estar sendo prematuro e achar que pode dar errado. Pode dar muito certo como a MakerDAO. A MakerDAO é um protocolo que se mostrou extremamente resiliente. Ele se mostrou resiliente. Muita gente não acreditava na MakerDAO. Mas ele se mostrou resiliente, por quê? Porque toda DAI emitida tem mais garantias do que a pessoa pôde sacar. Tudo bem que isso foi, sem dúvida, usado nessa mecânica de alavancagem do mercado cripto. Mas a MakerDAO sozinha, ela foi capaz de se manter no mercado porque ela tem mais ativos do que o que ela emite. Ela tem guardado. E se o valor do ativo cair até a faixa que o cara sacou, eles liquidam o cara. É automático. Obviamente é acima, né? Eles pegam uma porcentagem muito grande para eles. Eles liquidam o cara. Então, se mostrou extremamente resiliente. Não sei se a Aave vai ser tão resiliente assim. Porque... eles não estão fazendo collateral como garantia, eles estão fazendo collateral como posição. Essa parte eu particularmente acho sensível. E o segundo fator que eu vejo como risco, abrir a possibilidade de outras empresas poderem fazer a emissão da moeda desde que tenha sido aprovado na DAO, vai tirar aquele ponto central que você fala, cara, a Maker faz direitinho porque ela faz sozinha. Só, né, você deposita no fundo dela, ela emite a DAI. Aqui você vai poder ter empresas, inclusive algoritmos, fazendo esse trampo de emitir GHO, e aí você não sabe mais. Aliás, espera-se que elas tenham responsabilidade e que, como eles têm o direito de emitir, que eles tenham as garantias. Mas se já é difícil ter certeza que uma empresa tem as garantias suficientes, imagina as outras no mercado. Como confiar em outras? Vim te comer.
Obrigado pelo follow. Tamo junto. Valeu pelo follow. Então prestem atenção só, tá? Eu acho que tem alguns pontos sensíveis. Tem que ficar de olho. Não foi lançado, não foi nem aprovado. Não foi nem votado. Né? Eles puseram essa proposta aqui há 6 horas atrás. 6 horas atrás, que é super recente. Então o link tá na tela aí. Só presta atenção porque, cara, a gente só vai descobrir, mas que pode ser sim o ponto de início de alavancagem, principalmente quando você tiver outros players emitindo da moeda no mercado e esse controle, não, se ele não for correto, meu amigo, é o início do novo buraco sendo cavado. Se eu usar o meme, eu também é muito pesado. É pesado, Alex. É pesado. É pesado. É pesado. E, bom, galera. Cadê aqui? Esse último aqui, eu só queria mostrar um gráfico pra vocês. Tá falando sobre o futuro da Web3. Só pra finalizar sobre o Web3 aqui. Eu ia falar de NFTs e metaverso, mas fica pro próximo. Olha só que interessante. É o primeiro gráfico que eu vejo que está alinhado com uma visão que eu tenho, que eu já comentei aqui no Morning Crypto, que eu venho comentando. Ou a Cointelegraph, essa MDP, escutou a gente aqui no Morning Crypto. Ou alguma coisa eu tinha de ideia que está correta aí. Eu sempre falo que a gente não está nem no Web3, que a gente está na Web 2.5. Olha essa linha que os caras traçam. A evolução da Web... Era do PC, desktop, web 1.0 até os anos 2000, web 2.0 dos 2000 aos 10 mil, aos 10 mil, aos anos 2010, né, aos anos 2010. E aí todo mundo falando, estamos no web 3, web 3, a era da web semântica, a era onde você é dono das suas coisas na web e tal. Olha, eu particularmente nunca achei que a gente ia chegar no web 3 ainda. E a gente tá na Web 2.5. A gente tá na era da web semântica, onde a gente tá. A gente tá na Web 2.5. Né? Eu particularmente, ainda defendo que a gente tá na Web 2.5. E aí os caras estão na mesma linha aqui, ó. Então eles fizeram um negócio interessante, ó. Essa é uma linha teórica. Teórica. E aqui é onde nós estamos na realidade. Olha que legal. Eu achei bacana isso. Não é puxando sardinha não e falar eu acertei. Mas eu não sei se eu acertei. Mas é que eu acho que a gente tá aqui. De verdade. Essa Web3 que a galera tá pensando não tem nada a ver com isso. Eu não acho que a gente vai dar esse pulo. Web3, Web5, isso é só nome, né? Web 5 é só nome. É o que a Web 2 e a Web 3 deveriam ser. Eu acho que a gente passa pela Web 4. Já falei, inclusive, na live com o Richard. Lembrei. Eu vou mostrar esse negócio do metaverso também, que corrobora com essa informação. Eu acho que a Web 4 é o que a gente tem em Web 2, é o que a gente tem na chamada Web 3, onde você passa a ser dono dos seus ativos, você é dono do seu conteúdo que você gera, né? Então, na Web 2, você produz conteúdos para as outras plataformas ganharem dinheiro em cima. Você mesmo mal ganha. YouTube, Web 2. Você produz... Instagram, Web 2. Você produz o conteúdo, o Facebook ganha dinheiro. YouTube, você produz o conteúdo, o YouTube ganha dinheiro. Web 2, Twitch, Web 2. O Ed produz o conteúdo... A Twitch, a Amazon ganha dinheiro. Percebe? Isso é Web 2. Na Web 3, o Ed produz o conteúdo. Esse conteúdo é distribuído para sua base de assinantes, de viewers, através de Web 3. E quem tem o acesso ao conteúdo é o próprio público. Então, o Ed produz o Web, o Ed é o dono do conteúdo. O Ed decide como ele entrega esse conteúdo diretamente para quem assiste, para sua audiência, e como ele vai cobrar esse conteúdo diretamente da sua audiência. Sem precisar passar um pagamento pela Twitch, a Twitch ficar com 50% mais 10%. Né?
sem precisar receber um donate pelo PayPal, e o PayPal comer 6,4%. Ah, tirar a barrinha. Pega o QR Code aí. Tirei. Tá? Então, tá aí a diferença. Você produz seu conteúdo, o conteúdo é seu na sua mão, e você decide se você vai entregar para sua audiência de graça, se você vai vender esse conteúdo, alugar o conteúdo para sua audiência, se a audiência vai assinar. Então, a Web3, quando ela traz esse senso de propriedade sobre as coisas, é disso que a gente está falando, né? Na Web3. Só que a forma como ela foi implementada, ela não está aí ainda, né? Por isso que eu acho que a gente está na 2.5, a gente está caminhando para ela de verdade. Ah, mas e a Web 4, Ed? O que você acha que vai ser a Web 4? Eu acho que a Web 4 é quando a inteligência artificial e os robôs começarem a criar os conteúdos e a gente começar a interagir com esses conteúdos e sendo uma internet populada por informações geradas de maneira automatizada por robôs. Pela AI, pela inteligência artificial. Então, na minha visão, a Web 4... é essa internet onde a nossa interação ela é muito mais com conteúdos gerados por robôs do que conteúdos gerados por humanos. Saca? Eu acho que a gente vai estar nessa linha. Mas onde que isso vai acontecer, Ed? Então aí a gente vai falar de metaverso, né? Nesse artigo aqui, eles trazem, falando, foi 21 horas atrás, foi publicado ontem, dizendo que a AI vai ajudar a se realizar a verdadeira visão que o metaverso quer chegar. Por quê? Porque o metaverso ele vai ser potencializado pela inteligência artificial, examinando, te acompanhando e customizando, personalizando os conteúdos que você vai receber e que você vai interagir. Eles dizem aqui, inclusive, que a AI ela deve criar NPCs ou personagens interativos. Assim, quem joga qualquer jogo de RPG sabe o que é um NPC, né? É aquele carinha que fica parado lá e fica te entregando as coisas que você vai fazer, né? As suas tarefas. Então, até os NPCs sendo criados de maneira que você possa consumi-lo de uma maneira mais adequada. E lembrando, e aqui tem um gráfico interessante que mostra pra gente quando você fala vou fazer um metaverso. Ah, cara, não é só vou fazer um metaverso. Um metaverso, quando você pensa em metaverso, você tem que pensar numa estrutura absurda de coisas. O quê? Ah, vou só fazer um mapa e vender NFT desse mapa é o metaverso. Não. De forma alguma. Um metaverso é o gráfico social das pessoas e as coisas que você interage. É o mapa, sem dúvida. É a forma de descobrir coisas dentro deste mapa. É o Google do mapa. São os ativos e os dados, são os sensores conectados aos hardwares que vão fazer transações. É a possibilidade de você criar coisas lá dentro. Eu não estou na web, eu não posso fazer uma página web e publicar no metaverso da internet. Lá dentro eu vou ter que poder fazer a mesma coisa. Eu posso criar padrões, objetos, aplicativos, de maneira que eles interajam com todos os meus tipos diferentes de devices, inclusive os de realidade virtual e realidade aumentada. Preciso ter uma plataforma com cliente em tempo real compatível com todos os dispositivos possíveis. Preciso ter uma infraestrutura rodando por trás. Gigante. E infraestrutura não é só servidores para poder servir esse metaverso. Eu preciso também ter os servidores dos blockchains que eu vou me comunicar. Eu preciso pensar que isso vai passar por uma infraestrutura de 5G, vai ser entregue via Edge 3G, Edge, 3G, 4G, 5G, só cabeada, vai ser entregue só para quem tem internet por assinatura. Como que isso vai ser?
Esse mapa agora, mostrando tudo que você precisa pensar para o metaverso, para mim ele é muito importante. Então, esse artigo ele traz duas coisas interessantes. A primeira, que é uma sociedade cujas regras da sociedade vão ser geridas por uma inteligência artificial. E aqui sim eu entro no Web 4, na minha visão, na minha opinião. A Web 4, ela tá. Quando a gente chegar aqui, a gente está falando de Web 4, com o sistema de inteligência artificial interagindo em tudo. Então não é só falar, criei aqui um mapa, vou distribuir NFT para a galera. Não é isso, metaverso. Não é isso. Tem muita coisa que você precisa fazer para poder falar que você está produzindo um metaverso. E aí a gente vai entrar na discussão lá no futuro. Há essa necessidade? As pessoas vão viver dentro do metaverso só com realidade virtual? Essa é a melhor maneira de você navegar? E a privacidade? E a sua privacidade dentro desses ambientes? Como que ela fica? Na web, eu consigo manter minha privacidade, mas e sua privacidade dentro do metaverso? Que ele vai ter controle, onde a gente fala em social graph aqui, ele vai ter controle, tá até errado, tem um typo aqui, hein? Digital Catapult, tem um typo aí. Onde você, para todo lugar que você olha, que você direciona o seu avatar, que você, cada botão que você aperta, tudo está sendo mapeado, monitorado, para poder te entregar AD e vender informação. Essas informações, todo o seu perfil de comportamento, ele vai ser mapeado de uma maneira maravilhosa, para eles, não para você. Eu tenho que se questionar nisso. 6G sendo testado na Coreia do Sul. Fato. É só colocar a Meta na frente, o nome do projeto que tá feito, né, Crypto Ninja School? Pois é, fácil fazer um metaverso, né? Já ouviu falar da Liquid? Conheço o dono da Liquid. Ele conversou comigo, ele me chamou, inclusive, para bater um papo antes do lançamento da Liquid. Exchange BR que vende uns tokens com... Eu não uso Exchange, eu procuro não fazer conta nas Exchanges. O que eu posso falar é sobre um empreendedor. É um empreendedor de muito respeito. Ele foi o fundador da Bitcoin Trade. É um cara bastante conceituado, muito bem relacionado no mercado. Um baita do empreendedor de visão e um cara que faz as coisas direito. Um cara que não fica... ele não dá passo... Pelo menos não tem histórico de dar passo maior que a perna. Ficar fazendo uns grandes malabarismos aí. Tá? Mas como eu não sou um cara que fica usando exchange, eu não tenho nem cadastro na Liquid. Mas pô, conheço o pessoal e ele me chamou para bater um papo um pouquinho antes. Vale a pena colocar dinheiro lá, já que você conhece o dono? Então, só fala, dei o perfil dele aqui como um empreendedor, né? Perfil dele como empreendedor, mas eu nunca coloco a mão no fogo por ninguém, né? Mas, putz, o Cocchieri é um cara super respeitado no mercado, super bem relacionado, super, super bem relacionado. É um baita do empreendedor. Inclusive, o Cocchieri investiu até em projetos antigos do Richard já no passado. O cara é bom. Como empreendedor, o cara é bom. Agora, vale a pena colocar o dinheiro lá? Bitburger, eu só te falaria se vale a pena ou não vale a pena se eu tivesse feito. Tá? Aí eu poderia te falar, vou te contar a minha experiência. Né? Agora, eu não sei. Eu não sei os planos, eu não sei o que acontece pra... token que tem taxa fixa, não sei nem como funciona a mecânica desses tokens, eu não sei nem como, não sei, cara, não sei, não tem ideia. Eu acho que tem que fazer assim, ó, até o momento o Daniel Cocchieri não deu uma bola fora com os projetos, a Bitcoin Trade era super bem falada, foi vendida, né? E o cara fica lançando projeto interessante aí. Não sei se é bom, né? Interessante. Mas eu não tenho... O cara é um baita do empreendedor, o cara não deu bola fora. A gente pode falar sobre o histórico passado do cara, né? E ele é um puta do empreendedor, super respeitado, e o cara nunca deu mancada no mercado. Ele é muito bom.
E fez plataformas e fez ótimos negócios com as plataformas, trabalharam direitinho e tal, não tem um A pra falar do cara. Mas se, se colocar o dinheiro lá é bom, eu não conheço os produtos, eu não sei da onde vem a taxa, né, o rendimento, não sei de onde vem a taxa fixa, não entendo de onde vem o rendimento, não sei como funciona o token. Quando a gente conversou, era justamente sobre o produto de tokenização que ele ia lançar e ele queria bater um papo só para, né, ver se fazia sentido e tal. Mas eu, como não tenho nada lá, eu só costumo falar de coisas onde eu tenho dinheiro, né? Mas eu não tenho, não usei um produto lá. Rendimentos vêm dos recebíveis, olha lá. Entendi. Se o rendimento vem do recebível, faz sentido, né? Não é alavancado. O Cocchieri ele é um cara que veio do mercado tradicional e para fazer um projeto direito no mercado cripto, né? A Bitcoin Trade acho que é o melhor exemplo disso. Os recebíveis não são da Liquid, ele desenvolve para clientes terceiros, isso, ele tokeniza recebíveis, ele tem um produto de tokenização de recebíveis, né, tokenização de recebíveis. Então é basicamente, com a tokenização do recebível, você adianta o recebimento, e aí os recebíveis vêm ser aí distribuídos entre os detentores do token, mais ou menos isso. É um produto que a lei brasileira permite esse tipo de tokenização e tal, e não tem alavancagem, né? Não tem alavancagem. É como se fosse um... É quase, óbvio que não é essa a analogia correta, mas é quase que um crowdfunding pro recebível, para tokenizar o recebível, saca? Então é interessante para a empresa. É interessante para a empresa. Aluguéis, por exemplo, você tem o prédio lá, você recebe o vai ter o aluguel do prédio pingando lá todo mês. Saca? O aluguel vai cair. Ele tokeniza, adianta isso. A galera vai continuar pagando o aluguel lá da, sei lá, uma loja da Maserati. O cara alugou, tem um prédio lá que ele aluga para uma loja da Maserati, por exemplo. Aí, pô, vai pingar todo mês o aluguel. Pô, a loja tá lá, né? Vão alugar, vai estar recebendo. Então, ele consegue adiantar isso com a grana. É óbvio que um volume de dinheiro com adiantamento desse, você consegue fazer um outro tipo de investimento e você, os recebíveis estão tokenizados, vão cair e ser distribuídos para o dono do token. É nesse sentido. Então, você tokeniza os recebíveis. É... 13 meses, Kim! Digo, de aprendizado. Aprendizado, Kim. 13 meses de aprendizado. 13 meses de... Então, recebíveis tem risco de default, né, André Julião? Ah, entendi. Ó. Falou, os recebíveis têm risco de envolvido de default. Se a empresa está tokenizando o recebível, é porque a empresa não tem espaço para tomar crédito nos bancos, por isso a taxa alta. Coloca isso na conta. E sempre tem aquela, né? Se o rendimento é bom demais, tem risco envolvido, certo? Se o rendimento sempre vai ter. Rendimento é muito alto, o risco vai ser alto. Né, tem que botar isso na conta sempre que for fechar. Mas eu não tenho nem cadastro na Liquid. Ou tenho? Não tenho. Quando ele me mostrou a Liquid, não tinha lançado ainda. Não. Mas não tenho mesmo. Tô lembrando aqui. Na Liquid eu não fiz. Cara, e assim, tem que se informar. A única coisa que eu sei é que eu posso falar é sobre o empreendedor e o histórico do empreendedor no mercado. O Daniel Cocchieri é um cara muito, muito respeitado. Muito respeitado. Muito. Tá? E o cara não tem histórico de fazer... ou dar golpe, ou fazer coisa alavancada, ou coisa que dá merda no mercado. Então, considere os riscos e...
sei lá. Mas estuda antes o projeto. Estuda da onde são os recebíveis também, né? Às vezes é importante entender. Beleza? Então é isso, galera. A pauta de hoje era essa. E eu acho que nada mais justo a gente ir para... E chegou o momento mais esperado da live aí, que eu sei que era o mais esperado da live. A corrida de cavalinhos, a Shitcoin Horse Racing do episódio 261 do Morning Crypto. E aí, é só digitar cavalinho no chat se você quita. Pera aí que eu não abri o cavalinho, mano. Putz, pera aí. Quem tinha digitado cavalinho vai ter que digitar de novo. Se quiser ter a chance de escolher qual criptomoeda vai montar o seu cavalinho branco, verde, azul ou cavalinho caramelo, o cavalinho mais underrated aí, cavalinho caramelo, né, o cavalinho das ruas, você é só digitar cavalinho no chat. Lembrando que a performance da variação da moeda nas últimas 24 horas, 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias, 60 dias... influencia diretamente na performance do seu cavalinho. Então vamos descobrir quem vai ser o primeiro a escolher. É uma das top 100 do CoinMarketCap, tá? Vamos ver quem vai ter a sorte de escolher um cavalinho aí. Nagashiba! É você, Nagashiba! Qual criptomoeda vai pilotar o cavalinho branco do Nagashiba? Manda aí. Cavalinho, som de heavy metal. Manda ver. Já tem que ter o cavalinho na mão. Cavalinho, tem que ter a criptomoeda na mão já. Shiba mesmo, Nagashiba. Beleza. Vai lá. Os caras insistem em pôr cachorro pra correr corrida de cavalo. Mas tudo bem. Vamos ver qual vai ser o próximo. Ai, Fabillions. Mano, os caras ficam lá no CoinMarketCap olhando tudo, mano. CHZ. Então, CHZ vai montar o cavalinho azul aí. Vamos ver quem vai montar o cavalinho verde agora. Edu Hirata. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde do Hirata? Conta pra gente. CHZ também? CHZ versus CHZ. Esses caras sabem de algo. E o cavalinho caramelo? Qual criptomoeda vai montar o cavalinho caramelo? Dom Diego. Fala pra gente, aí ó, qual a criptomoeda vai pilotar o cavalinho caramelo? Matic? Então vamos de Matic, mano. Matic. Então, ó, já está aberto, opa, não é essa, é essa, tá aí. Já está aberta. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Shiba, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da CHZ, exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde também da CHZ, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo, o cavalinho marrom aí da Matic, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que assim que acabar a primeira volta, eu fecho as apostas. Então, sem mais delongas, vamos ver na nossa corrida aí quem leva. E é dada a largada, sai na frente aí, CHZ e Matic. CHZ um pouquinho à frente, Matic aí na dianteira, cavalinho caramelo. Empurra, Matic. E continua à frente. Perde o gás do cavalinho azul da CHZ.
Cavalinho verde da CHZ também fica para trás, mas já vai sendo passado por Shiba aí na terceira posição. E Shiba quer ganhar a segunda! Shiba quer ganhar a segunda! E lá vai Shiba e CHZ, Shiba e CHZ. Enquanto isso, Matic na frente. Será que Shiba vai passar? Shiba tá querendo passar CHZ, hein? Não tá deixando quieto, não. Mas Shiba cansou, meu amigo. Shiba cansou. Cavalinho Shiba já era. E o Matic continua à frente. Vai fechar em segunda volta, passando terceira volta. CHZ tá chegando. O que tá acontecendo, mano? Matic devagar. Perdeu o gás a Matic. CHZ passou em primeiro. CHZ passou Matic na última volta, meus amigos. Empurra Matic, empurra Matic. E lá vai CHZ em primeiro lugar. Matic em segundo. Quebrou a pata do cavalinho caramelo, velho. E lá vai CHZ na última volta. Passa e pega a primeira posição e fecha a corrida. Primeiro lugar CHZ, mano. Minha nossa, cara. Que aconteceu com a Matic, mano? Que aconteceu com a Matic? Trágico, foi trágico. E vai pegar o segundo lugar ou vai perder o segundo lugar? Pegou. Matic, segundo lugar. CHZ, cavalinho verde na terceira posição. E a Shiba, como sempre, coloca cachorro pra correr corrida de cavalo. Que dá? Não dá, cara. Não dá. Deixou cachorro na corrida de cavalo, meu amigo. Cavalinho azul. CHZ, primeiro lugar. Olha lá, ó. Tô pagando. Foram 4.500 bloquitos de 21 participantes. 29% no cavalinho azul. Mano, 52% na Matic, ó. Paga, marreco! Passe os seus bloquitos! Tá pago. Toma, né? Toma, né? Bom, e a gente tinha falado aqui... Cadê? Vamos ver a variação da Luna? Porque com essa debandada dos projetos aí da Luna, não a Lunk, né? Vamos ver a variação da Luna, se ela vai cair, se ela vai subir para amanhã. Então está aberto neste momento. Está aberto aí, ó. Variação da Luna. Estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Deixa eu passar aqui, ó. Olha lá, variação da Luna, estará positiva ou negativa no programa de amanhã, tá? Já está aberto para vocês fazerem suas previsões, tentar farmar mais um Satoshis aí para o sorteio da Ledger. Sorteio da Ledger que está na sua tela neste momento. Sorteio da Ledger que vai acontecer na sexta-feira. Não perca a oportunidade de pegar o seu ticket para o sorteio da Ledger. É de graça! O equipamento é caríssimo. Tá aí na casa das 1.000 pila. Se você for comprar no Brasil isso aqui, ó, vai tá aí na casa das 1.000 pila. Aliás, esse aqui você não compra mais, né? Porque não existe. Já era, acabou. Tá? Eu consegui as últimas disponíveis e tô sorteando para o bloco. É a Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição especial. Apenas 10 mil foram produzidas, todas vendidas e acompanha NFT comemorativo. E eu consegui garantir algumas pro bloco. Duas já saíram. Esta vai ser a terceira. Esta vai ser a terceira. Olha só. Já é minha de quem? Não é nada. Né? Então não deixe de pegar seu ticket. É gratuito para os membros do bloco. E utiliza bloquitos para pegar tickets extra para o sorteio. E vamos para o nosso sorteio de Bitcoin de hoje? Sorteio de Bitcoin de hoje. É só digitar Satoshitos no chat. Digitou Satoshitos, você vai participar do sorteio de Bitcoin. Serão 2.261 Satoshis para você aí pela Lightning Network.
para provar que Bitcoin sim tem transação em tempo real a custo praticamente zero, né? Para você que vai receber, você não vai gastar nada, cara. Você não vai gastar nada, só tem que dar uma pistolada em um QR Code. Então vou deixar aí os últimos 45 segundos para quem quiser participar do sorteio. É só digitar Satoshitos. Então, se você está no chat, digita Satoshitos no chat e participe do sorteio de Satoshis, que vai acontecer em 30 segundinhos. Ó, contador tocando aí. Contador tocando aí. Tô vendo a galera aí digitando Satoshitos no chat. Cadê? Mais Satoshitos aí, mano. Vai ter o sorteio, vai ser já já. Tem mais 10 segundinhos aí. Tá chegando. 2.261 Satoshis para o sorteio de hoje. E é 3, e é 2, e é 1. Que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do sorteio de hoje? O Thales Andrade! É ele! Parabéns, parabéns! Parabéns, Thales! Levou, cara. Cadê o Thales? Olha o chat mandando aí, ó. Ó a contagem regressiva do chat. Tô vendo aí, contagem regressiva, cara. Aê, Thales, beleza, cara. Já vou mandar, ó. Já vi aqui. Vou mandar pra você. Neste momento. Neste momento. Tô mandando seus satoshizinhos. Cadê ele? Não vi por aqui. Tá aí sim, mano. Tá aí sim. Já respondeu no chat, já, ó. Respondeu no chat e levou Satoshi, cara. Lembrando que para sacar o seu Satoshi, basta ter uma wallet. Uma wallet na Lightning Network. Pode ser a Blue Wallet, Zibid, né? Wallet Brazuca, de usabilidade maravilhosa. Te dá até uma gamer tag. Você manda e recebe Bitcoin como se fosse mandando e-mail, né? É, Zibid, Bitcoin Lightning Wallet, Wallet of Satoshi. É, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, uma porrada de wallet aí, compatível com a Lightning Network, todas elas, basta dar uma pistolada na tela que você recebe seus satoshizinhos aí, e eu também já vou te mandar, neste momento, os seus bloquitos, né? Bloquito é bom nesse momento de sorteio. Paris, ainda mande seus sets e receba de volta WBS ATS em dobro. Como que é? 4.522 bloquitos. Thales Andrade, já está na conta. Mais de 4 mil bloquitos aí, cara. Já dá uns bloquitos aí para pegar mais ticket, hein? A 500 bloquitos cada ticket extra? Pode fazer sentido, pode ser bom. Receba WBSATs em dobro, né? É, a gente já viu aí o pessoal tokenizando o Bitcoin, né? Fala assim, ah, cara, manda o Bitcoin pra gente que a gente manda um Bitcoin. Bitcoin é WB, né? Vamos ficar de WB, mas não quero tomar um processinho. É, fica aí, isso aí, cara. É isso aí, né? Cada um, né? Então é isso, galera. Obrigado aí pela participação de todos. Obrigado pelas subs. Obrigado pelos follows. Obrigado pela participação no chat. Obrigado pela sua audiência em mais um Morning Crypto, episódio 261. Lembrando que sexta-feira a gente tem o sorteio desta Hardware Wallet de uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para os membros do bloco. É de grátis. Não deixe de pegar o seu ticket. São 370 pessoas habilitadas a participar do sorteio. Até esse momento tem 57. Ou seja... Tem mais de 300 vacilando aí, mano. Só tô dizendo. Pelo menos 300 estão vacilando. Pois é. Sorte de quem ficar no 57 aí, né? Quem já pegou seus ticos aí. Outra forma de pegar mais tickets, assistindo ao programa Morning Crypto. Você minera bloquitos por assistir o programa ao vivo. Então, assistindo o programa, minera mais bloquitos. Pega mais tickets.
15 do 8 eu coloquei? Pô, sério? Alguém confirma pra mim? Pô, sério? Pô, cara, é 7. É 15. 15 do 7, não 15 do 8. É 15, é. É 15, mas é do 7. É 15 sexta-feira. Na próxima sexta-feira, dia 15 do 7, não 15 do 8. Mano, eu não acredito que eu escrevi isso. Ninguém viu na hora. Sabe o que é pior? Não dá pra alterar, mano. Não dá, ele não deixa editar. Ele não deixa editar. Eu abri aqui, ó. Nossa, F. Mas o sorteio é 15 do 7, tá? É 15 do 7. Eu vou pôr uma parada na frente, que é 15 do 7. Não é 15 do 8, é 15 do 7. Minha nossa, mano. Que... Deixa eu ver se tem alguma... Não tem, cara. Só tem encerrar sorteio. Só tem encerrar sorteio. Não tem editar. Queria poder entrar lá e editar. Não tem, não. Não, já foi, já foi. Mas é sexta-feira, dia 15. Sexta-feira, dia 15. Já antecipa outra pra 15 do 8, né? É, mas não é bem assim que funciona. Não é bem assim que funciona, né? Né? Mas é quem sabe, se a gente chegar lá, né? Pegar o número de inscrições até 15 do 8, por que não? Por que não? Esperamos, esperamos. Né? Quem sabe? Quem sabe a gente consegue abrir a próxima, né? Dia 15 do 8. Quem sabe? Né? Não é tão difícil assim, é um mês. Eu tenho sorteado praticamente uma por mês. Tem saído praticamente uma por mês. Então pode ser, de repente. A gente chega lá 450 inscritos em 15 do 8. Quem sabe, né? Eu acho que pode ser jogo. Acho que pode ser jogo. Tá? Nossa, mano, mas é sexta agora, galera. É sexta agora, dia 15, na próxima sexta-feira. Sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. A terceira. Quem pode ser também, né, ó. Thales, você pode, de repente, ganhar essa e receber até o seu aniversário, se o correio deixar. Olha só, que coisa maravilhosa. Pode ser, né? Pode ser. Então, galera, obrigado pela sua participação. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. Até amanhã, se tudo der certo. Vai dar certo, vai dar certo. Amo vocês, até mais e tchau. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso?